Estamos começando mais um Flow Podcast, eu sou o Monark, do meu lado o Igor, na verdade só mais um Flow, A gente Sals... não é mais um podcast. A gente agora é o Flow. Seu programa Flow. Sal, sal, família. Esse é o Igor. Oi, sal, sal, família. E hoje nós vamos conversar com o cara que é uma lenda brasileira, Bilho Diniz. E aí, cara, como que você tá? E aí, tudo bem? <risos> <risos> Obrigado por aceitar o convite, cara, de vir aqui. Ah, legal, eu, eu acho que do jeito que vocês estão hoje, eu tô conhecendo um pouquinho mais sobre vocês, é impressionante, né? Eu, se eu tô aqui pra gente fazer esse bate-papo, então eu vou começar entrevistando vocês, em vez de você me entrevistar, você me perguntar, eu vou perguntar boa. pra vocês. Demorou, fica à vontade. Primeiro, por que você se chama Bruno e chama de Monarque? De onde é que veio isso aí? <laughs> é de jogo, pô, era o meu nickname. Ele, na verdade, era monarque só que os caras me zoavam de Monarque por causa da empresa de bicicleta, tá ligado? Ah, tá e bom. aí ficou, pegou. Aí virou um Monarque, virou, virou um Monarque da internet há 10 anos atrás. Que legal. É. É, é, não é muito, é um nome... Era por causa de Monarquia que eu tava estudando, entendeu? Na escola. Bacana, pô. É bem menos legal do que parece. É. <laughs> não é que eu acho que eu sou o rei do mundo, não. <laughs> Mas obrigado, cara, por vir aí. E o Monark vai falar do patrocinador rapidinho. Exato. É... Bom, antes a gente continuar esse papo, nosso patrocinador é LTW Consult, tá? Então se você tem dinheiro guardado aí na poupança um erro, a poupança não rende porra nenhuma. Vê se o Abílio tem dinheiro na poupança. Não tem dinheiro na poupança, né? Não, para porque vamos dividir esse comercial, né? Ah, se o cara que quiser botar dinheiro na poupança, pode botar na O3 também. Quer dizer, é a gestora <laughs> nossa Boa. da Península, então quer dizer, vai lá, investe lá, ganha dinheiro, tá? Tem é O3 também, é, e a LTW até pode te indicar a O3, né? Porque eles são uma empresa de consultoria que eles ensinam onde você deve colocar o seu dinheiro, tá bom? Então se você não sabe onde colocar, tá na poupança, entre em contato com a LTW, arroba LTW Consult, que é uma empresa de consultoria é, é, ltwconsult.com.br o site deles, tá bom? entra lá, faz o planejador de sonhos. exato se tiver dívida eles sabem todas as ferramentas de renegociação de dívida do mercado e podem indicar a melhor pra você tá bom? É isso. então não perca tempo segue eles lá no instagram, arroba ltwconsult outra coisa, quiser patrocinar o Flow basta virar membro do Flow e virando membro do Flow você tem acesso aos nossos concursos de sorte todo dia a gente dá uma coisa nova tá? As três coisas novas que a gente tem aí é o kit especial The Man, é, da The Man's, é, Tem um kit Funko do Cavaleiro Zodíaco da Estilo Geek. E mais um headset Kraken da Razer no valor de mais de 500 reais. Mais do que dinheiro, vale. Mentira. É, na verdade, sim, né? Porque... Tá bom, fiquei quieto. Bom, clique em participar ali que você pode ganhar. E se você ganhar, a gente manda para tua casa sem custo nenhum. É Bom, passa a ser membro do Flow. E se você quiser mandar mensagem pra gente, tem o um limite de 10 mensagens. São 400 Sparks. E você pode comprar no nosso site flowpodcast.com.br barra live, tá? Se quiser mandar propaganda, são 50 Até mil Sparks. Isso. A gente vai fazer uma propaganda só no final deste episódio, tá? E tem emblema hoje, Janzão? Tem emblema. Que isso? Caralho, tio Patinhas? Total um de <laughs> tipo Patinhas, Tá legal, hein? <laughs> Ficou massa. Ah, tá, escuta, olha, tá, tá legal, gostei, é, gostei. Gostei também, ficou maneiro. Se você quiser resgatar esse código, o código é tio Patinhas. Se você quiser resgatar esse emblema, o é, código é tio Patinhas. É verdade. E só está disponível nas próximas 24 horas, depois não estará mais, e aí você vai perder a sua oportunidade de ter, tá? Para ter o código, é, para ter o emblema, basta ter uma conta no nosso site. É de graça? Flowpodcast.com.br. vai lá, cadastre e resgate, depois troque com seus amigos. Será possível no futuro? No futuro, no futuro. No futuro. No futuro. Então é isso, no segue No mais, a gente. no mais, se inscreva aí, segue a gente, dá segue o like. Segue o Abílio. E é isso. E é isso. Pô, tu tava falando aí antes da gente começar, um pouquinho antes que a gente começar, que o Jean interrompeu aí, que, que a gente no futuro aí, em breve, ia querer abrir um IPO e tal. E eu ia te falar, cara, que nesse, nesse sentido a gente é meio. tem um pensamento meio de amadorzão que é meio protecionista com a nossa própria parada. Tu diria que isso é um erro? Porque ó, por exemplo, hoje, é, o flow ele é 49% meu. 49, não, ele é 49 e pouco meu, 49 e pouco do monaco. 49 e meio seu. E o e Não, um, na verdade é 40, e 49 um e é do Gian, é um do Gian. Então, a, a gente mantém tudo com a gente tá ligado? A gente não contrata as pessoas prometendo por porcentagem também, a gente é, é bem protecionista nesse sentido. É um approach errado da parada, na tua opinião? Não, não aí não tem, errado, não tem certo e errado. Tem um pouco a surpresa né, que eu não sabia. Dizer, uh, o, eu, nem, eu não conhecia o Flow. Aí uh, eu tenho um, um grupinho que trabalha comigo, que cuida assim de comunicação, enfim, de me e Eu deixo falar, você precisa conhecer o Flow. Aí mandaram uns links para que, que eu abrisse no YouTube. E eu vi então, o que vocês estavam fazendo. Aí me comecei, você tem que ir lá. Eu falei, opa, vou nessa. Ah, que da hora! Foi, foi difícil de convencer a vir para cá? Não, não foi, não foi. Eu achei, eu achei <laughs> quando eu vi, quando eu vi o, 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 você no, no, no YouTube, no, no link, algumas entrevistas que, que vocês fizeram o Ciro, com Mandetta, com com Eduardo Bolsonaro, são delas. Tá? Agora nessa semana eu vi também as meninas dos que né? Muito legal. Foi, poxa, esses caras têm alguma coisa diferente. Né? Tem uma coisa diferente. Fazem perguntas inteligentes, consegue juntar gente que quer dizer, realmente que são comunicadores. Vocês têm uma coisa que é importante, vocês fazem comunicação. E comunicação é uma coisa importante, muito importante. As pessoas, as pessoas se comunicar. Você não a verdade, você o que acontece no mundo. E hoje é um mundo de comunicação. Você sabe, você olha hoje, você está sabendo o que está acontecendo na China, você está sabendo o que está acontecendo na Rússia, nos Estados Unidos, em qualquer lugar. Até a gente sabe o que está acontecendo na Coreia do Norte um pouquinho, né? É, <laughs> em, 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 em qualquer lugar. Tá certo. E a comunicação é muito importante. E vocês estão fazendo, quer dizer, é uma forma de, de comunicação. Eu vi as pessoas que estiveram aqui com vocês fazendo o um programa. E é muito legal, são pessoas que têm alguma coisa para falar, que têm alguma coisa para dizer e para passar para pra, as outras pessoas. Mas eu não fazia ideia. Eu cheguei aqui, entrei, vi a casa, entrei, aí entrei, fiquei lá embaixo, cheio de gente, vocês estavam fazendo um outro programa, não eram vocês, eram uma, uh -huh. duas meninas que estavam entrevistando. Foi o Vênus. O, e aí, uh, fiquei olhando, tinha uma mesa igual a essa aqui, eu falei. É, deve ser aqui, mas o que é aquele negócio na televisão que eu estou vendo lá? Então, mas eu achei que era naquela mesa que eu vi lá embaixo. Em <laughs> de jantar lá. Ah, e aí depois veio um, veio um menino conversar comigo. Então, ele estava me contando. que Não, mas aqui tem tem vários estudos. Então, estão esperando acabar um programa lá. Você vai subir daqui um pouquinho. É mesmo, né? E aqui que você está vendo na televisão, nós estamos lá. Estamos fazendo aqui. Lá está ao vivo. É, agora lá embaixo está aparecendo a gente conversando. É, exatamente. Tá... É Mesmo é isso... Aí eu começava a contar vocês começar em 2018, tá? Sim. É. E chegar num ponto agora já incrível, crescendo. Quer dizer, você pode você pode ser uma pessoa preocupada, a ah, você com idealismo e está fazendo o que você está fazendo por idealismo, tá? mas no fundo você está tá fazendo uma empresa, você queira ou não, tá, você, você tem um não, business hoje. Não, total empresa Você tem um business, você tem um negócio hoje, você tá se você vai fazer um IPO no futuro, vai fazer um IPO, não tem problema. Entende? Você pode continuar, você uh, com, com o Monaco, você com, com o Monaco, pode continuar controlando o negócio perfeitamente, sem dúvida nenhuma. Tá? Mas fazer aquilo, fazer um IPO, abrir o capital, e isso aqui é um business para ganhar dinheiro. Tá? Você pode fazer por, bom, assim, por vontade, por satisfação, por realização, mas, no fundo, acaba sendo um business para ganhar dinheiro. E, e... Outras pessoas que venham, tá? se associar com vocês... Não tiram de vocês mas, assim, o seu comando e aqua, aquela ideia idealística que vocês têm para fazer as coisas. Tá? Eu acho bacana. Dá para vender umas cotas que não tem direito administrativo da empresa, né? Abrir dessa forma, um negócio assim? Não, não é, não é nem isso. isso seria um, depende do tipo de sociedade, seriam ações ordinárias ou preferencial. Tá? É. Mas não, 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 não precisa nem isso. Então, se for, fazer, hoje vocês têm 49, 49, tem, tem alguém, tem mais um, um pouquinho. Vocês podem ficar depois com ah, 35, 35, 70, tá? E abrir 30% do, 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 do capital. Faz sentido. É, faz todo sentido. Dá, isso dá para fazer, não tem, não tem dúvida nenhuma. Depende de vocês. Tá? Porque, se, por enquanto, eu não preciso. Eu consegui chegar até onde eu cheguei. Né? Com tudo que vocês têm nessa casa, com os vários estudos que vocês têm aqui dentro, eu, cheguei, eu não preciso de dinheiro de ninguém. Eu estou tocando. Está para aí. Isso é uma coisa que vocês vão decidir. O importante é que vocês continuem fazendo bem feito aquilo que vocês estão fazendo. Vocês continuem comunicando com uma, como o, os programas que eu vi de vocês. E que eu achei muito legal. A maneira como vocês colocaram a pessoa que estava aqui na frente de vocês, deixando que ela se posicionasse à vontade, fazendo perguntas inteligentes, tá? Porque não é só isso, tá? Tem que estimular a pessoa, tem que levar tá? para um papo passar, legal, né? Um passar o papo... melhor de si, tá certo? Uhum. Eu, pelo que eu vi, é o que vocês é estão fazendo. Então, então continuar fazendo isso aí o dia que vocês quiserem, ficou grande demais. Vamos pensar em abrir capital. Tá? Bom, tudo bem, é outra coisa. É, Mas isso, isso daí é um, é um... Esse lance de abrir o capital... Na minha cabeça, eu só faria isso se eu tivesse uma ideia que eu que eu achasse que ela não tem como dar errado, mas eu precisasse de muita grana, porque eu não faria, eu não abriria o capital da minha empresa só para embolsar um dinheiro, porque o meu o meu tesão não tá no dinheiro, O meu tesão tá no em outras coisas, está em fazer acontecer um troço muito do caralho. Porque a nossa vontade de ter dinheiro seria só para investir na empresa, entendeu? É. Tipo, todo o dinheiro que a gente ganha, a gente tem um salário eu e o Igor, né? Tudo que passa desse salário é reinvestido 100% no flow. Então, vamos lá, que eu entendo perfeitamente vocês. eu digo assim, enquanto não um quiser, enquanto um precisar, não precisar, então, ninguém tem pressa. Não tá? precisa nem pensar nem nisso. Pre... Agora, acontece o seguinte. Vocês são muito jovens. Vocês não chegaram nem na metade da vida. Será? Deu claro choque. que não. Escuta, não é escuta estatisticamente, vocês você não chegaram na metade da vida. Hoje, pessoas saudáveis pode se programar para viver 100 anos. Então vai estar na metade da vida com 50. Chegar aos 50, 50, opa, até aqui foi muito bem, vamos ver os outros 50 agora, como é que vai ser, está certo? Você não tão longe de chegar nisso. Tá? Mas depois, mais para frente, tá? tem que a começar a pensar, muda, né? Será que, você, será que você vai. Uma das coisas, meninos, que eu acho que é bom vocês pensarem sempre. Tá? Pensa um pouquinho, por mais que você esteja idealista, pensa um pouquinho, como é que eu gostaria que fosse minha vida daqui a 5 anos, daqui a dez, daqui a 15? O que você está fazendo? Sem estresse, sem preocupação, Ah, eu preciso descobrir como com calma tá? aí você começa a pensar eu acho que a vida você tem olha, uma coisa eu sou um cara que eu não acredito em destino né? eu acredito que as pessoas determinam aquilo que elas querem ser na vida o que fazer na vida vocês estão determinando o que vocês querem fazer estão fazendo uma coisa que está dando prazer para vocês satisfação, está dando dinheiro estão tirando salário, você o que for estão construindo, estão fazendo aumentar você vai dizer que tem uma casa mais uma casa que vocês vão aumentar o número de estudos escuta isso é empresa. De repente, sem você perceber, você está fazendo uma empresa. Tá certo? Muito bem. Pensar um pouquinho como é que eu gostaria que fosse a minha vida, daqui a 5, 10, 15 anos. Se você estivesse mais lá na frente, comece a pensar um pouco nisso, como é que eu gostaria que fosse lá na frente. Aí, de repente, você faz um negócio, faz um business, não só para agora, mas para depois, num determinado momento que vocês quiserem, para parar, para levar, fazer coisas. ou fazer coisas diferentes, tá certo? Agora, tudo depende. De vocês, de vocês quererem. Eu acho que vocês não podem perder o tesão que vocês estão com isso aqui. Pois é. Estou sentindo em vocês, vocês estão fazendo esse negócio com gosto, com satisfação, etc. Para a gente é um sonho fazer essa porra. Isso é para perder isso, porque isso é. Cara, na vida não é só dinheiro, na vida não é só vida. <laughs> a vida não é só uma coisa. A vida é um conjunto de coisas. Sabe? E a, a sabedoria da vida é você manter todos os papéis e atividades que nós temos em equilíbrio. Não adianta você estar feliz da vida aqui, nesse teu trabalho, se você não tiver feliz da vida, da tua vida pessoal, com o que você tiver envolvido. Porque uma coisa polui a outra. tá Dá sabedoria você manter isso tudo em equilíbrio. Tá? Você ter tempo aqui para trabalhar, não sei quantas horas seu trabalho por dia, então, ter tempo para trabalhar, para ter tempo para descansar, é importante descansar, ter tempo para dormir. Não, o Igor precisa ouvir esse, esse conselho pra caralho aí. Escuta, os jovens, às vezes, acho que não precisa dormir, tá? Os jovens pensar o seguinte: o jovem, o jovem é meio inquebrável, não quebra, não entorta, não, não acontece nada. Sabe? Calma. Não. Mas também precisa cuidar um pouquinho. Porque não vai ser sempre jovem. Eu costumo dizer sempre: eu tenho, faço palestra e tal. Eu comecei a fazer 80 com 29. Eu, sem querer, comecei a me preparar quer dizer, para a vida, uma vida mais longa, com 29. tá certo? Com um fato que aconteceu na minha vida naquela altura. Não. Eu acho que vocês têm que pensar um pouquinho nisso. Vocês têm que decidir, por uma vida longa, como é que vocês vão subir escada. essas escadas que eu subi agora. Puta escada, cara, é. Cara, escuta, tem... eu não subi essa ferna, eu não vem me empurrando, não. Tá. Não, não, tu, tá. tu tá, subiu sozinho. Tu tá em pedaço, tá certo? cara. Tá certo? Ah. Eu fiquei surpreso quando tive na real. Eu falei, caralho, <laughs> o bicho tá grande, mano, Tô com os braços grandes, velho. Mas escuta, mas, mas, mas tem que ser, mas, escuta, eu ainda me exercito duas horas por dia. Tá? Porque eu gosto, porque eu acho que isso é importante, é importante ter. Tem uma coisa, uma coisa legal da minha vida das coisas mais, das coisas mais legais na minha vida eu tive dois casamentos do meu primeiro casamento eu tive quatro filhos aí depois muitos anos depois eu tive me separado da minha primeira mulher que é um doce me dou muito bem com ela até hoje tá mãe dos meus quatro filhos eu conheci uma pessoa a Geise, e me casei com ela de novo me casei em 2004 e aí tive dois filhos a Rafaela, que tá, deve estar tá nos ouvindo aqui. Salve, tá, Rafaela. Está tá com 15. Desculpa, atraso, Rafaela. <laughs> é, mas, tá, atrasou, mas já estamos aqui. Estamos aqui. A Rafaela está com 15 e o Miguel está com 11. Cara, e a minha filha mais velha do meu primeiro casamento tem 60. Essa distância, esse negócio. Meus filhos mais velhos a convivem. Gap. É, é, esse GAP, é, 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 os meus filhos mais velhos convivem comigo como amigos. Tá? Eu tenho os pequenos, que eu estou dando para eles hoje muito mais tempo do que quando os meus filhos Sério? adultos. Sério? Que legal! Mas, mas é claro, é claro aquela altura, cara, naquela altura, quando, quando os meus filhos adultos nasceram, uma coisa mais normal do mundo. Os meus amigos, as pessoas, todo mundo está tendo filho. Ter filho é uma coisa normal, pô, não tem nada de, de extraordinário. O que é extraordinário? É ganhar competições no esporte, é, é, é ser bem-sucedido no, no, no business, ganhar dinheiro e tal. Isso aqui é o outstanding. Isso aqui é, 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 que é o fora de cérebro. Ter filho, está todo mundo tendo filho. Tá, não, não, não tem muita coisa. É, é, é aquela mentalidade. Isso era o que tu pensava. A visão da, do, do, do jovem naquela altura. Está motivado fundamentalmente por outras coisas. Hoje... Competição, essas coisas, já ganhei um monte de coisa, não tenho que, dinheiro, uma coisa mais importante, hoje importante é acompanhar eles, acompanhar a minha mulher. Então, então isso, seu, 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 teu, teu braço, isso me leva, que, inclusive, a fazer as, dois, as duas horas de esporte por dia. É porque eu gosto, mas também porque eu não quero chegar um dia e o a Rafa e o Miguel na escola e dizer, porra, aquele velhinho lá é o pai da Rafa e do Miguel. Não dá, você tem que pelo menos, entender Aparecendo. E é, certa... essa coisa, né? De você ser um, um pai mais velho, né? Porque você tem que. Pô, é, é, demanda filho, é demandante de energia e esforço, né? E, pô, como, normalmente quando você tá mais velho, você quer descansar. Né, e, então deve ser um, um. É bem diferente né? Esse negócio de ser pai mais velho. Como que é ser um pai mais velho? É muito diferente de ser um pai jovem? Olha, eu estou muito satisfeito, quer dizer, com, com, com o pai que eu sou. Estou bem satisfeito com o pai que eu fui para os meus filhos adultos. Tanto que eles são hoje tremenda, tremendos amigos meus, que depois de uma certa idade, cara, você tem que conviver como um amigo. Então. Não tem mais de ficar, pô, papai não gosta, papai não filho, quer. Né? Não, não, não uh -huh. existe. Não, cacá, você cacá, tem 60 anos, né? Você, se você quiser, se você quiser conviver com eles, vira amigo, pô. Tem que virar amigo, senão não vai conviver, cada um vai para o seu lado e te larga, tá certo? Então, tem uma, uma convivência extraordinária com eles, então. E estou conseguindo dar para os pequenos hoje, que não são tão pequenos, a Rafa acabou de fazer 15. Uma atenção maior. Por quê? Porque eu, eu me dou, então, quer dizer, hoje eu me dou a, a, assim, ao luxo, luxo entre aspas, de dar mais tempo, então, levantar um pouco mais tarde. bora eu continuo levantando às 5h30, então, porque eu vou fazer as duas horas de esporte, para chegar no, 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 no escritório, chegar na península às 10h30, 10, 10h30, dá para fazer isso? Então dá para dar mais atenção com eles, dá para interromper o esporte que eu estou fazendo, tomar café com eles de manhã, eles ir para a escola. Dá para dar uma atenção muito maior, procurar jantar com eles, almoçar, não, mas jantar com eles todas as noites. Tá? E jantar com a minha mulher uma vez por semana, só eu e ela, até sair, vai jantar num restaurante sozinho. Cara, pessoas casadas têm que namorar. O dia que parar de namorar, pô, o casamento está complicado. O, o amor, seja qualquer tipo que seja, o amor com, com um filho, para uma mulher, para crescer, é uma plantinha rega porque senão vai morrer. Total. E você tem que cultivar, você tem que cultivar, isso tem que fazer isso. Eu estou dando, Quer dizer, dando para eles, tem que dizer muito amor, muita atenção, tem que dizer é importante isso para minha, minha mulher também, tá? Isso dá uma energia quando você consegue fazer isso, dá muito mais força. Quer dizer, eu não sei se a minha vida fosse diferente, tá? Se eu teria tanta energia como eu tenho hoje, mas o fato de ter uma mulher jovem, a mulher vai fazer, vai fazer 50 anos no ano que vem, uma mulher jovem e dois filhos pequenos, me dá uma energia, tem que dizer que não tem tamanho. Então, Pode crer. Embora. Eu, muita gente pergunta, Pô, quando é que você vai parar, trabalhar, não sei o que. Tal? Na brincadeira, eu digo assim, eu não posso parar porque eu tenho filho pequeno. Então, eu que trabalhar. <laughs> mas, mas, essa, mas é verdade, essa, ligado, mas, mas essa é a minha, minha brincadeirinha, dizer, Que eu gosto de fazer. Então, mas na realidade o dia, o o o, o, Abílio, o Bilo, como eles me chamam, quer dizer, é um pacote você tem que ver o gubiro como um pacote né? eu, eu, eu sou empresário eu sou esportista eu sou pai eu sou marido eu, tenho que... eu sou amigo eu sou uma série de coisas certo o dia que você tirar um pedaço aquele pacote vai ficar faltando vai ficar um pedaço, vai ficar murcho como é que vai ficar esse pacote será que vai ficar bom eu prefiro achar que, que é melhor não mexer tá né? certo time é. tá ganhando né? de, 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 deixar como está entendeu? isso significa que que ser empresário que ir para a península trabalhar, o caralho, isso daí ainda te dá bastante prazer. Ah, dá prazer, dá prazer. Eu gosto das coisas que eu faço, eu, Igor. Eu, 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 sou. Às vezes as pessoas perguntam, por que, que esse cara tem de diferente? Eu não tenho nada de diferente. Pô. Não sou mais inteligente que ninguém, nem com vocês, nem com ninguém que está aqui, tá... Eu o... discordo. Eu... Não, não, não. Escuta, não, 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 sou... escuta até, até já fui medido. Eu fiz muita terapia. até já, até já fui medido. Não tem nada tem tipo de nada. Quanto você, qual você Se... que? Eu... Hã? Medido QI, você disse? Hoje não se mede mais QI. Você não. não usa mais a medida de QI. Eu não vou falar o meu, O então... meu é 40. Eu... <laughs> tô brincando, eu não sei qual Não existe isso, então, não existe isso. O QI sempre acima de 100, então, não tem porque se medir QI. Hoje não se mede mais, Entendi, não se usa mais a medida de QI. Mas eu não, não, não sou gênio, não sou coisa nenhuma. Se, eu tenho, se tem alguma coisa, quer dizer, que para mim é muito importante, é a fé que eu tenho em Deus. Isso para mim é muito forte. Cara. E na minha vida eu já saí de em rosco. Eu sei, cara. Meu tio me contou uma história tua que me deixou assim... Cara, meu tio era vizinho da casa que você ficou em cativeiro quando tu foi sequestrado uma época lá em 1980. Jabaquara. Meu, meu tio era, era, era vizinho dessa casa que tu ficou, cara. Tá? Ele me contou essa história. Ele disse que acompanhou tudo. Me conta como que foi isso. E tu foi sequestrado. Que porra foi essa? O, eu fui. Era uma, uma época que tinha, uh, era, eu... tinha, tinha tinha mais sequestros. Ah, porque o crime ele, ele ele bandeia de uma coisa para outra, ter assaltar banco, assaltar, ah, a banco, a caminhões. Naquele tempo estava muito sequestro. A coisa estava complicada, dizer, e toda a minha família, eu já tava, era um empresário já de bastante sucesso, ah, o Grupo Onda Açúcar já era um grupo grande, não era nada como era quando eu saí de lá, que era muito grande. Mas o, o, o. E aí, com essa visibilidade toda. Meus pais, até meus pais eram vivos, meus filhos, minha mulher, andavam com segurança. Eu? Eu não preciso, vou economizar esse dinheiro. Quem é que vai se meter comigo? Uma puta do meio encrenca, é do jeito que eu sou. Eu brigo bem, eu atiro bem, eu fui treinado para o é para tirar, inclusive. Ninguém vai se meter comigo. Então, todos eles andavam com segurança e o machão, que andava sozinho. Eu já, eu já vinha sentindo há algum tempo, uma, assim, uma uma sensação que eu estava sendo seguido um dia eu morava num, num apartamento em frente ao Clube Pinheiros e uma vez eu saí do, do não saí não, eu fui, entrei com o carro no, no, na garagem e eu vi um cara encostado me deu uma sensação ah, meio estranha hein? aí eu disse eu, eu, eu penso para correr pour, peguei uma toalha peguei o revólver botei dentro, dentro, dentro da toalha e entrei com ele dentro do pinheiros se si me pegasse, teria sido assim um escândalo eu pensei, bom enfim, mas não vi mais o carro, eu tenho a sensação que estava assim. Mas não importa, eu sei me defender, que vai acontecer lá. Muito bem. Um dia eu saí de, da minha casa de manhã, né? e no caminho que eu fazia sempre para o escritório, né? aqui até para o GPA, né? ah, de repente eu entro numa rua e tinha uma ambulância atravessada na rua. Né? Uma ambulância, uma ambulância. Eu entrei na rua, eu vi aquilo, eu fui seguindo devagar, uma coisa assim. De, Quase sem movimento, fui seguindo devagar. Eu senti isso aqui não está com bola. Tá isso aqui não está bom, a cara. Puta, mas uma ambulância? Aí, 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 aí eu fui, cheguei bem perto da, da, da ambulância, fiz o que, tá, o que tinham me ensinado fazer no, no, no treino. Abri a porta, não tinha carboidrado naquele tempo, de qualquer forma, um anteparo. Abri a porta, peguei a arma que estava do lado da minha perna aqui, sempre carregava a arma. Peguei e botei os dois caras na mira, que estavam dentro da ambulância. Falei, agora vamos ver. Quem é que vai piscar primeiro? Só que os caras eram absolutamente profissionais, eram ex-guerrilheiros. Ah. Os caras usaram três carros, pegar. vieram com um carro por trás e bateram no meu. Pá! Ah. Bater para ah. Naquilo lá, quer dizer, eu desconcentrei, desequilibrei, quando tal, entrou um carro de cada lado da porta. Tomaram a arma e aí foi para o chão, rolamos para cacete. Tá? Mas no fim, estavam em dez, o grupo era de dez, tiraram dali, né? Ah me levaram para uma Kombi, né? para essa Kombi, né? e aí me levaram, aí amarraram a mão, porque eu estava um monte de gente em cima de mim, me levaram para uh, o cativeiro. Como eu era encrenca, eles sabiam disso já, né? pegaram e me botaram, me levaram nessa casa do Jabaquara, que, que eu tinha era vizinho lá, né? uh, e tinha um buraco nessa casa, né? eles fizeram um, um buraco, tinha que ter um porão, alguma coisa, tinha uma escadinha entre... Dentro desse porão eles construíram uma caixa, Realmente um caixote, um caixote grande. Me puseram, levaram para baixo da terra nesse caixote e me puseram dentro do caixote. Quase bem feito, fechado, Depois eu vi uma fechadura por fora. E fizeram um, um, um buraco em cima né? e puseram um cano e um ventilador do lado de fora. Esse era o ar que eu tinha lá dentro. Caralho! O que aconteceu? Quer dizer, a, primeira reação que eu, a primeira reação que eu tive foi de muita frustração e muita raiva de mim mesmo. Né? Como que eu tinha me deixado sequestrar? Como que eu tinha permitido um negócio desse? E naquela altura, então, quer dizer, nos primeiros momentos eu não conseguia nem rezar, eu não conseguia nem em contato com Deus. Né? E aí estava assim: uh, eu tenho certeza que eu ia morrer. Porque você já sentia de cara que... Para eu poder respirar melhor, eu tinha que me levantar, eu não, ficava, não dá para ficar em pé, tudo, tinha que levantar, encostar o nariz lá no cano e, e, e puxar o ar. Tá? Um amigo meu tinha sido sequestrado um pouco antes, dois meses antes de sair do cativeiro, por esse mesmo grupo, né? tinha ficado 63 dias preso. Caralho! Só que com ele, foi numa casa, eles armaram uma tenda, uma barraca, o cara ficou dentro da barraca, ali. Né? Pô, tem barulho, tem tudo completamente diferente do que ficar. E tinha ar. Eu não vou aguentar ficar 63 dias aqui de jeito nenhum, nem a pau. Então, naquela altura, eu não sabia o que ia acontecer. Eu vou morrer, mas só que eu não sei como é que eu vou morrer. Nossa, deve ser muito desesperador se, essa porra Se eu vou, se, se eu vou atacar o, o cara que, que entra aqui entrava um cara lá, vezes, falar comigo sempre de Capuz, não, não muito, não, o cearense não. era o único brasileiro. Você, Caralho, era uma equipe internacional. É to, todo mundo de fora. Dois canadenses, quatro chilenos, dois argentinos. Que tá? loucura essa porra. T Tudo de fora. Coisa de filme. Ah, e, e, e aí eu não sabia se eu atacar o cara, ah, se eu ia morrer de inanição. Eu não sabia o que ia acontecer. É ah, atacar o cara, enfim, O cara entrava e fechava do lado de fora, botava o cadeado do lado de fora. Então não dava nem para pensar. Vou dominar o cara e, e, sai e, e, vou, e vou sair correndo. Não, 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 não tem chance. Mas, enfim, não sabia. Então eu fiquei nisso. E aí, ah, o que aconteceu? Demorou, sei lá, uns. Ah, e outra coisa. Eles puseram um controle de luz, que eles, às vezes, deixavam tudo escuro, às vezes deixavam um pouquinho mais claro, às vezes acendia a luz completamente, tinha luz para cacete. T, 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 e tinha música. Música alta. Música de caminhoneiro. Ah, quero morrer de amor, quero morrer de saudade, morte para dar com um pau. Tá e era para você não saber é, o que estava acontecendo externamente. Saber e deixar meio. Enlouquecido. Pode crer, tortura mesmo. Porque aí eles fizeram perguntas, tá? eu estou resumindo o carro, porque agora essa história, tem outra coisa para falar. O, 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 vim fazer pergunta. Quem são seus amigos principais? Papá, papá, listei. Ah, o, o, quem é o cara que você acha que pode ser o negociador? Quem é, o, o, quanto dinheiro podemos tirar da tua família? Tá? Esse tipo de coisa. Sabe? Eu, naquele tempo, não estava não tava muito bem com a família, né? Escuta, os caras não gostam de mim, vamos deixar morrer aqui, então não vai pedir dinheiro porra nenhuma. Tá? E, ficando nessa, tá, ah, nomeei, eu dei uns três amigos lá, que mais, mais próximos de mim, tá? e, e foi ficando. Aí, de repente, eu, eu, eu comecei a fazer contato, comecei a sentir vontade de rezar, de pedir, de pedir alguma coisa. Cara, o que aconteceu? Essa ambulância que, que eles atravessaram a rua, para impedir que eu passasse, foi um, foi um veículo que eles... Eles construíram, não era um de verdade. Hum, os, caras se, hum. os caras, eram altamente profissionais, os caras pintaram o veículo, pintaram a, a, a cruz, a cruz vermelha no veículo, tudo. De, e para fazer algum conserto, levaram um auto elétrico naquela altura. Levaram auto autoelétrico para consertar não sei o quê. dentro do hotel no autoelétrico, ficaram com o telefone para chamar quando está pronto ou mandar pra mandar buscar. E na hora de entregar o carro, puseram um cartão do alto-elétrico em cima do console do carro. Esse cartão caiu para dentro do motor. Então não foi visto por ninguém. Quando a polícia pegou os veículos, que foi acusado e pegou a ambulância, começou a desmontar a ambulância. E acharam o cartão. Caralho! Acharam o cartão que tinha caído dentro do motor. Acharam o cartão. Que sorte do caralho os caras não e viu foram cartão. no telefone eles, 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 esse cara que aí é desse fulano e de tal só tem só tem o nome e o endereço e, e o telefone foi lá pegar os caras tinha seis comigo na casa e quatro no, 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 no apartamento que, que eles pegaram as eles pegaram esses quatro inclusive o líder estava lá né, e uh, fizeram o líder concordar em levar eles para uh, casa então, esse cara, o Juan, né, pegou e, e levou eles todos lá. Já aí, polícia de tudo quanto é jeito, já devia começar a vir televisão. Levou. Quando chegou lá na casa, disse para eles: se eu, entrar, se eu não entrar sozinho, eles vão matar, porque eles têm ordem de matar o, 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 o Abílio se tiver qualquer coisa. Se eles virem tipo, que eu estou que eu preso, que não sei o quê, tá, eles vão matar. E aí, os, cara, os policiais, todos que estavam envolvidos nisso, aí deixaram o cara entrar. O cara entrou. Correu para dentro da casa, se trancou lá dentro, chamou a me tirou debaixo do buraco, me levou para cima e me fez de escudo lá em cima. Bom, quando o, o me levaram para cima, me tiraram do buraco, a vida mudou, né? Agora, pô, mas pode acontecer eu tomar um tiro e morrer, mas eu sei como é que eu vou morrer, como é que vai ser. Coisa tal. Aí isso foi num sábado de manhã, eu fiquei com eles. De sábado de manhã, cedo, seis horas da manhã, e aí, tive das vezes televisões tudo na rua não sei o quê, tá aquela coisa toda. por isso tu vários tipos de polícia lá de fora e tal e, e os caras negociando Cada, da, sábado de manhã às seis horas da manhã até domingo às cinco horas da tarde nós ficamos junto lá não? no começo amarraram com arame coisa essa merda aqui não preciso estou aqui vocês estão estão um monte de gente que vocês ficar amarrado aí fomos conversando e coisa e tal o, o, o tempo inteiro e os caras negociando. O que eles queriam? Primeiro queriam helicóptero, queriam um avião, queriam não sei o quê, para o aquilo, para sair dali. Aí foram diminuindo, aí em um num determinado momento, para certa altura, e o pessoal do lá de fora veio até um, o cardeal, o cardel. É, de, meu tio uh, falou isso, uh, viu? Uh, um... uh, o o, o, o Dom do, do Paulo, veio lá, os buscar quis saber de cardeal. Ah, quero saber de cardeal. <laughs> quer saber do, era do, do dinheiro deles e como é que eles iam fugir tá? Faz sentido. então eu escuta foi isso Agora, como é que escuta como é que esse cartão foi colocado lá e caiu para dentro do motor e foi achado pela polícia tá? sei, lá, sei lá o que, que tinha acontecido comigo então, eu não posso atribuir outra coisa que não seja que lá em cima deram um, uma mãozinha tendo que eu para que eu saísse do então você não chegou a ficar 60 dias você... graças eu a fiquei Deus Fiquei exatamente uma semana que é um tempão já né <laughs> É, te, é tempo pra cacete. É tempo pra cacete. Caralho, mano. E aí, quando tu, tu saiu dessa parada, velho? Como que é esse sentimento de sair do, do cativeiro, de ser olha ah, Olha, eu saí e, de início, eu saí bem, eu saí assim, sabe? Ah, tranquilo, coisa e tal, papapá. E não estava não tava nada abalado. No, no dia seguinte, eu só queria lugar, o Pinheiro estava fechado, que era o lugar que eu me exercitava, era próximo do Natal. Acho que era dia então, Era um, uma segunda-feira de, de folga de todos os lados. O peixe estava fechado, só que um lugar para nadar, queria, queria fazer exercício e tá bem. E aí fui indo assim, até que ah, sei lá, uns 20 dias depois, que começou a bater um, um negócio meio complicado. Comecei a escutar uns barulhos estranhos e coisa e tal, principalmente à noite. E, e aí ah, eu procurei procurar uma terapeuta para procurar tratar um pouquinho do telhado, da cabeça. Entendi. Né? E foi bom. Quer dizer, hoje eu falo disso ah, com a maior tranquilidade, como eu estava falando para vocês aqui, e sem sem problema nenhum. Ah, foi traumático. E acontece, meninos, eu vou dizer para vocês. A gente, na vida, cresce mais do sofrimento, na tristeza, do que na alegria. Quando você está na alegria, quando você passa, quando você é confrontado por um momentos duros na vida, hein? ou você cresce ou você perece. Hein? Verdade. Ou você se afunda ou você cresce. Você tem que sair maior é do outro lado. Eu acho que eu saí maior. Hein? Porque esse abíro que vocês conhecem hoje aqui, hein? que escreveu dois livros, faz palestra, fez mais de 70 lives agora nessa pandemia. É, é? Vocês sabem o que é isso, vocês estão aqui, sabe? Mais de setenta, sei lá, setenta e tantas anos que eu fiz. Isso não é, eu fiz com prazer, entendeu? porque as pessoas me pediam, eu via que, tava, que eu estava fazendo bem, conversando com eles. Então foi, foi legal, eu fiz com satisfação. Entendeu? Mas saberem o é que vocês estão vendo aqui não é uma que foi sempre assim. Né? Houve épocas da minha vida entendeu? que nem eu gostava de mim. Porque, sabe como é que eu fui introduzido ao esporte? Como? Como? Tomar uma comida. Bom, eu sei que tu é camp campeão brasileiro de polo. Fechou. Brabo demais. Brabo. Não. E mais, mais algumas coisinhas também, aí, que fica, fica pelo caminho. Ah, tricampeão de motonáutica. De, de, de que motonáutica? Barcos é do barco dá 110 milhas por hora, então, milhas, milhas náuticas e tal. Então, né? Enfim, ah, tem umas coisinhas por maneiro. aí. mas O, o, o que, que te introduziu ao esporte? Hã? O que, que te introduziu ao esporte? Eu te contava como introduziu ao esporte. Ah, você me vê hoje aqui, assim, desse jeito, magro e tal. O, eu, quando era pequeno, um, até 12 anos de idade, 13 anos de idade, era baixinho, gordinho, bem gordinho, parecia um pudim. Ah, treme, treme. <laughs> e, naquela altura, meu pai, meu pai era um padeiro. Né? Tenho o um, maior um orgulho da minha origem, dos meus pais, assim, então, assim, uma saudade imensa deles. Né? E, e aí meu pai, ele, ele tinha uma padaria um, na, na Liberdade, no glissério ali em cima da vaga do Glicério. Né? E, e aí ele me pôs num colégio, que depois deu origem ao Colégio Anglo-Latino, né? o curso Anglo, naquela né? altura, o Colégio Anglo-Latino. E lá no, no, no colégio, nesse colégio. E era uma turma bastante agressiva. Ah, era o. Ah, e até quando a gente terminava, eu ficava de manhã no, na aula, no colégio, na tarde a gente descia para a eu sempre adorei jogar futebol, não? descia para a jogar futebol. Aí você conhecia o menino de rua, na, na, naquela então quer dizer, toda espécie de garoto. Um gordinho baixinho daquele tal. Tá? Então, o que, é que vamos fazer com o gordinho, Bullying. Bullying não é certo. Mas é bullying, mas põe bullying nisso aí, também tá? E, naquela altura, tá? Ah, o, meu pai sempre dizia para mim, desde pequeno, homem não chora. Eram um outros tempos, cara. Eram um outros tempos, tá? ah, Homem não chora. Meu pai era um cara fantástico. Homem não chora, homem não chora. Não podia chorar, não podia me queixar, não podia fazer porra nenhuma. Então, e apanhava para cacete, passava as maiores e tal. Tá? Entendi que eu, meu pai começou a me deixar eu saía, às vezes nem ia lá para Vargas, ele deixava pegar um bonde, e até a cidade, da cidade pegar um ônibus para a minha casa. Começou só deixar isso com 12 anos e meio. Pra... E aí eu passava na cidade, Benjamin Constant, você passava em frente a um negócio, uma, uma academia, academia ONU. Né? Estavam então, os zumbanos, o Eder essa turma toda. Entrando, né? Eu passava lá, via aquele negócio, via aquele negócio de luta. Que passava, chegou um dia. Eu... Eu vou entrar aqui. entrei. Hein? O que você quer, moleque? Eu quero fazer, eu quero fazer tudo. Hein? E aí comecei. Consegui com o meu pai um dinheirinho para entrar na, na academia. Comecei a treinar lá. Né? E treinei muito. Treinei bastante. Treinei boxe. Hein? Muito. Competi bastante com boxe. Até hoje eu treino boxe. Dá. Se você olhar no meu Instagram, deu um recente aí, tem, tem um treininho de boxe aí que a Fernanda botou lá para fazer graça. Maneiro. E, e aí, competi bastante, e aí voltei para voltei a de apoiar para se abater. Entendi. <laughs> certo. Demorou muito para você começar a bater na galera? Quanto tempo você fez de... Ah, acho que não demorou muito, não. não, demorou não. Muito. Você, você fica atrevido, você fica atrevido. Mas, cara, isso aí teve um subproduto, um subproduto. Eu dei um produto bom, me todos os esporte. Eu sempre fui. Aí foi um esportista, foi um monte de coisa. Fui, sempre fui um apaixonado por futebol, tal, um monte de coisa. Mas me deu uma agressividade muito grande. Uma agressividade que a terapia levou muito tempo para me consertar. Eu sempre fui muito agressivo. Agressivo em tudo. Eu nunca fui um cara do mal. Isso eu tenho certeza absoluta. Ah, Deus sabe disso, nunca fui um cara do mal. Né? Eu sempre fui muito agressivo. Poucas. Eu briguei a última vez na rua, eu brigava na rua assim. Então, ah. Era um pouco um outro tempo também, não, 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 não tinha tanta gente armada. Eu brigava na rua toda direita. Então. Eu briguei a última vez na rua, um pouquinho antes de, conheci, de, de começar a namorar, a comemorar com a gente. E foi ela que me proibiu. De brigar? De brigar. Então. Ou, ou, ou abriu eu. Eu falei, ah, eu prefiro transar. Não quero quer, quer saber disso. Sabe? Então, eu fui. Eu fui Peraí, a Geise é essa, essa esposa que você está agora, é a é, segunda esposa. A Giz, a Giz, é. Ah, segunda então, esposa? Então, tu. Nossa, tu viveu grande parte da tua vida, então, Sim, agressivão. Sim, senhor. Quantos Sim, anos senhor. você Sim. casou com ela? Você encontrou ela? Eu casei com. Oh, eu, eu a conheci, eu tinha 62 anos já. Entendi. Então, você foi bastante agressivo durante ah, bastante cara, tempo. eu o do, dobro de vocês, tá? O dobro de vocês. Eu tinha 62 anos quando eu, quando eu conheci. E eu conheci. Eu estava no GPA naquele tempo e ela trabalhava no GPA. Ela trabalhava, foi o primeiro diretor de planejamento estratégico. O GPA era economista. E aí nós nos conhecemos, gozado, nós conhecemos. O, o GPA fazia uns eventos, de vez em quando. E aí fez um evento no, no SESC Senat, num no, no prédio lá na, na, no Paraíso. E, e aí eu fui, né? foi um monte de gente do GPA lá. Naquele tempo não tinha auditório, depois nós tínhamos. E aí. Na hora da saída, o... eu estava com uma namorada minha naquele tempo. Eu entrei no elevador junto com ela, e de repente eu estou de cara com uma moça na minha frente. Né? Ela me sorriu, eu sorri para ela, pô. Ela ficou um encantamento. Um negócio assim. Aí eu passei a tentar descobrir onde é que ela trabalhava, o que ela fazia, não sei o quê, Papá, papá. Aí começamos. Levou um tempo, começamos a namorar e tal. Aí casamos, ah, e casamos em 2004. Está fazendo agora, vai fazer 17 anos em, em, em dezembro, que eu, que eu me casei com ela. E era proibido primeiro de brigar na rua e então, tal, mas já, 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 já tinha que acabar, já, já tinha passado estava na o tempo. hora de acabar, com 60 anos brigando na rua, caralho! caralho. <laughs> a, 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 a última vez que eu briguei na rua foi na, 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 na Vila Mano, Rua Manuel da Nóbrega que vai desembocar ali em frente ao Ibirapuera, até aquela estátua do Nome Empurra, ah, ali, dos ah, Bandeirantes, certo? Uh -huh. Puta, eu saí um dia do, do GPA meio irritado, coisa e tal, peguei um trânsito, foi um negócio assim, monumental, um trânsito danado, ficou tudo engarrafado lá e passava o ônibus. Sabe? Eu, de repente, eu estou dentro do, do meu carro, assim, uma mercedinha que eu tinha, pô, eu, de repente, eu sinto a mercedinha inclinar um pouco, assim, e eu vi o ônibus, tinha, de propósito, encostado no meu carro. Aí tu desceu putaço. Eu saí pelo outro lado, porque não dá pra sair na porta. Né? Eu só que consegui de sair de gatinha do outro lado, coisa e tal. E, e, e o cara, uh, o motorista fez a bobagem, de veio no, no, no estribo do, do ônibus da, na, na porta. Te ver? Te... Ele fez a bobagem do que não entendi. Ele desceu e ficou na. A, ah, não, não. A a bobagem. Essa bobagem entendi, te esperando. O cara treinado em vários roubabugas. É, crave Maga, Israelense. Puto, com já. Com no bolso. Doido. Meteu-lhe <laughs> a porrada. Aí eu fui... <laughs> e aí, aí, tomei uma gravata no segurança. Porque essa turma já dava com o segurança. Eu falei, obrigado. Já foi sequestrado uma, vez mas cresceu outra. Então, dava com o segurança. Uhum. Aí tinha um segundo chamado Teodoro, tinha Um bigodão aqui. Uma gravata dele. Acabou, Acabou a, briga, acabou a briga. O cara te segurou. Mas, enfim, o, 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 então esse, esse abiru que vocês veem hoje, que eu estou mais para sacristão da igreja do que para boxeador, tá? ah, não é exatamente o abiru que, que, que tem pela vida inteira. Agora, vou dizer uma coisa para vocês. Eu estou vivendo o melhor momento da minha vida. Com a cabeça que eu tenho, graças a Deus, boa, e com o corpo que eu tenho que me permite fazer as coisas que, que eu quero fazer inclusive ter mobilidade acompanhar meus filhos os adultos os pequenos e então, vida é normal tá certo? eu me preparei durante a, a minha vida para isso você falou que nos 29 anos aconteceu alguma coisa com você que te transformou com, com 29 anos eu, eu, eu já era naquela altura pequeno eu já era um empresário bem sucedido tá assim mas falei você o que você fazia mas era o que que tu fazia supermercado era supermercado, era supermercado. Eu comecei com o supermercado aqui no Brasil. Quando eu comecei, tinha dez lojas em São Paulo, oito do PEC PAC, duas do Silvas. E tinha oito discos no Rio que tinha no Brasil. Disco. De, de distribuidor de combustível, chamava a Você é no Brasil? Eu, eu tô... lembro do eu lembro, disco, eu, eu era menosão, eu lembro do disco. No Rio? É, é, é isso mesmo. É eu lembro das sendas também. As sendas também. Bom, nós compramos tudo. <laughs> eu já, eu já pegava, comprou o PEC-PA, comprou os Silvers comprou o disco comprou e, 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 e comprou o, o, o as cenas também. Uhum. Então, Mas você não foi... começou comprando tudo. Eu, não, come, não. eu comecei numa loja só, do nada. Eu, cara, eu tinha me formado, GV, hum, me formado na GV, em administração. Eu trabalhava com meu pai na casa, meu pai tinha uma doceira. Hum. E uhum. eu trabalhava com ele, eu trabalhava desde os 12 anos de idade, quer dizer, eu fazia empadinha, fazia coxinha. Tá, pra ajudar meu pai a ah, fazer entrega. Ajudava, ajudava a fazer, eu gostava eu to de tomar, não guiava, evidentemente, com o cara que guiava, ajudava fazer, fazer a fazer entrar. Enfim, é um negócio que dava, ou, ou dava um, um, uma qualidade de vida bastante boa, que então a gente tinha uma vida confortável, mas não era nada quer dizer, que um jovem queria fazer naquela altura, principalmente depois de fazer a GV. Só que quando eu, eu terminei, não tinha nenhum não tinha emprego. Eu, eu, tava, eu, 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 queria, eu queria me empregar, queria arrumar um lugar que eu pudesse. A, ou exercitar tudo aquilo que, que, que eu tinha aprendido, que eu tinha estudado. Não tinha nada que atraísse. Tá? Eu fui a segunda turma da GV. A GV tá com mais de 50 anos. Hoje eu, tô, eu, eu fui a segunda turma da GV. Caraca, e quando. Hoje eu dou aula na GV. Tá? Mas. Eu, naquela altura eu fui a segunda turma. E nessa altura os professores brasileiros estavam na Michigan State University. Que é que deu toda a, a, a mentoria para a GV para montar, montar esse curso de administração. Os brasileiros estavam lá e a gente estava aqui com os americanos. Eu fiz dois anos com os americanos. Sabe? E eu achava os americanos um máximo. Tinha um que tinha sido piloto de guerra na Coreia, sabe tipo, Um negócio assim tremendo e tal. Incrível. Quando eu me formei, eu falei: pô, eu vou para a mística, eu vou ser professor também. Então, eu tava, fiz o application na, na, na mística e estava endereçado para lá. E aí, meu pai concordava comigo. Então, um dia ele chegou para mim, ele estava na doceira, e tinha feito um prédinho do lado da doceira. Desse predinho, ele fez um salão de festas em cima, né, para fazer serviço de festa naquela altura também, e embaixo tinha uma loja. A primeira ideia dele era ah, fazer um cinema aqui, não sei o que e tal. E um dia ele chegou para mim e disse: Eu vou fazer um supermercado. Eu falei, pô, não tem o menor o que é isso, pô. Aí eu fui ver fui ver e falei: Puta, aqui tem um business, aqui é tem um negócio. Aí não fui, não fui para mim, comecei. Montei a primeira loja junto com meu pai, fui para os Estados Unidos depois, cinco anos depois só, tá? ah, para completar um pouco os estudos, que eu queria completar. Então, e minha vida foi essa: quer dizer, eu, montei, eu fiz crescer a maior rede de distribuição, de uma só submercada de distribuição da América do Sul, tá? do nada, sendo do nada. E foi lá Você lembra frente. do nome do mercadinho inicial? É. Dali, do, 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 do daquele pequenininho, aquele mercadinho pequenininho, virou a maior empresa de distribuição da América Latina. Quando eu saí do GPA em 2013, nós tínhamos 160 mil pessoas trabalhando lá. Nossa senhora! É gente para cacete. É muita gente. Eu sempre adorei negócio de muita gente. Eu sempre adorei dar emprego para muita gente. Eu acho isso do cacete, eu acho sensacional. Eu entendo, eu entendo por quê. É muito gostoso saber que, mano, algo que eu fiz agora tá dando a oportunidade de alguém fazer os filhos crescerem na escola, dar sustento. Você se sente, porra, parte de algo muito grande. Monarque, isso é. Ah, ah, ah. Para mim é muito importante para o seguinte. Tem coisas que vocês não sabem, também nem sei ficar, ficar conto. se ficar contando. Se estiver contando coisa que não interessa, aqui você pega e me corta. tá certo? Ah, tá, mas, mas Cara, acho tá que tudo, tudo interessa. bem interessante até é. agora. Tá, mas não, mas peraí, pera, mas é que se, se não for, corta mesmo. Tá. Tá. É que nesse, nessa toalha da minha vida, eu dei 10 tá? anos da minha vida trabalhando para o governo. 10 anos da minha vida, fui membro. O, o, já morreu, o ministro Maria que me convidou para ser membro do Conselho Monetário Nacional naquela altura. Caralho. Tá? E isso, eu eu, eu, lá, eu peguei. Eu achei, é a chance de eu fazer alguma coisa para o meu país, tá certo? O que, que faz um membro do conselho? Você, se você quiser, você não faz muita coisa. Você vai lá duas, três vezes por mês. É, por mês, tá? Uh, Mas e, o potencial de ser feito, qual que é? Por exemplo, naquela altura, o grande problema do Brasil era a enorme dívida que nós tínhamos inter, inter, externa, né? A dívida externa do Brasil. Isso. Era o grande problema naquela altura. Então eu ajudei ajudei a negociar a dívida. Com, com, com os bancos de fora recebi junto com toda a turma do Brasil os maiores insultos que a gente não pagava sabe sabe caloteiro? Que eu tava, que o caloteiro essa que era olha... a percepção do mercado sobre a gente sou so, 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 brasileiro isso foi uma das coisas mais importantes que foi ajudar a negociar a dívida naquela altura tinha muita gente não vou ter que dar o calote da dívida aquela dívida e, e, não é bem assim. Tá? a gente deu o calote da na dívida naquela altura Parece que demonstrou que o crime, o, o crime compensava, mas não foi bem assim. monte de problema. Tá? Seria um desastre o Brasil se tivesse realmente dado o calote. Não deu, negociou, enfim. Mas eu acho, eu acho que foram dez anos perdidos. Eu acho que não fiz nada muito importante. Que época foram esses 10 anos? Eu, eu, eu fiquei, porque eu, eu cansei também. Entendo? Quer dizer, e outra coisa: a, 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 a nossa empresa, que já era uma empresa grande importante, Uh, durante esse período, eu não fiquei completamente fora. Fiquei na empresa, mas ia mais, muito mais voltado para Brasília, estudando economia, estudando economia, estudando economia, estudando economia, sabe? muito. E a empresa, me, eu, meio de costas. Durante esse período, a empresa ficou mal, ficou só na mão dos meus irmãos, com os profissionais, e não foi bem. Estava na hora de eu voltar. Eu voltei, logo em seguida que eu voltei, estava fazendo um plano de. De, de reestruturação, não sei o que. Então, fui sequestrado. Ah, muito entendi. Aí a empresa veio, veio naquela altura. Você deve lembrar, pelo menos, tivemos um presidente, Fernando Fernando Collor. Tá? Eu, naquela altura, fez um negócio chamado Sequestro da Poupança. Uh -huh. Ficou com o dinheiro todo preso, tá? todo mundo. Tá? E a nossa empresa sofreu muito, quase quebrou. Entendi. Quase quebrou. Foi um desastre. Mas. Essa empresa naquela época era o Carrefour? Não, era o GPA, Grupo Pão de Açúcar. É o pão de Açúcar. Ah, o Pão de Açúcar. Pão de ah, açúcar. Tá, pode crer. Naquele tempo eu estava no Pão de Açúcar. Eu fiquei no Pão de Açúcar desde a sua fundação até 2013. Entendinho. Agora. Recente. Oito anos atrás. Você fundou o Pão de Açúcar? Eu que não... fundei o Pão de Açúcar. entendeu? Porque junto com o meu pai. Foi aquela história que eu contei no Mercadinho. Quando que virou Pão de Açúcar no Mercadinho? Hum. Quando, que você... Quando o nome virou Pão de Açúcar? Quando foi essa marca foi. Ele, é porque a doceira já chamava Pão de Açúcar? Ah, entendi. Já chamava Pão de Açúcar. E o meu pai, o meu pai. Quando ele veio, ele veio para o Brasil, meu pai é português, era português. Quando ele veio para o Brasil, o navio passou na Baía de Guanabara, para o primeiro Rio de Janeiro e para São Paulo. E ele viu o Pão Delsu, ficou encantado com o Pão do Açúcar, com o nome. Aí quando ele começou um negócio mais importante, não nas padarias, quando ele começou a docer, ele achou que agora tem tudo a ver, botou no Pão Delçúcar do a Doceiro. E aí botou um o Pão Açúcar também no supermercado. Aí virou o Grupo Pão Açúcar, Entendi. que virou um dos maiores grupos empresariais do Brasil. Sim, estou ligado. Quando eu saí, tinha 160 mil pessoas trabalhando lá conosco. Entendi. Eu saí em 2013, e aí fui me reinventar. Eu já estava no Conselho de Administração da BRF, com o presidente do Conselho, que tinha mais de mil funcionários. Tá? E depois que eu saí do GPA, eu fui para o Carrefour, que no global tem quase 400 mil. E aqui, aqui no Brasil, agora na junção com o BIC, tem, vai, vai para 140 agora. 140. Eu acho, Gigantismo. principalmente depois de ter dado esses 10 anos da minha vida trabalhando para o governo, eu acho que a principal função de um empresário é gerar receita para o país e gerar é emprego. Esta nossa gente, meninos, brasileiros, é eles emprego. É a coisa mais importante. Não é só, nós fomos dar sexta base, nós fomos dar assistência, um monte de coisa, enquanto eles não tiverem emprego. Porque o jovem vai para a droga, vai para o crime. Não é porque seja mais charmoso ou é porque seja mais fácil, não. É porque ele não tem emprego. Então ele pega o que tiver. Ele não tem emprego, aí o cara oferece, fala, vem cá, vai ser traficante. Aí ele vai. E sem emprego, o cara não tem propósito. Sem Você... propósito, ele fica perdido. Pois é, mas, então, mas escuta, mas não tem propósito, não tem nada, não tem emprego, não tem nada, nada, nada. O cara vai para sobreviver. Se nós dermos emprego para a nossa gente, principalmente para o brasileiro, o brasileiro é de boa índole. Se você dá emprego para o brasileiro, não vai, não vai para crime, não vai para droga, não vai para porra nenhuma, está certo? Vai ficar e vai trabalhar. Então, eu acho que o um empresário, bem, ou, ou, aquele que tem, vamos dizer, que quer fazer alguma coisa para o país, toca bem a sua empresa. Faz a empresa, a empresa crescer, recolhe os impostos, paga as coisas tudo direitinho então, e dá emprego. Emprego é a coisa mais importante que nós podemos dar então, é para a nossa população. É o que eu procuro fazer. E isso me deixa muito feliz, me deixa satisfeito então, de estar tá conseguindo fazer esse tipo de coisa. Então. Puxando esse ganso, esse ganso do emprego, eu, eu fico com uma curiosidade, ainda mais falando com você, que é um puto empresário, de a gente está acontecendo uma quarta revolução industrial agora, uhum. que é a automação de muitos processos que antes eram feitos por humanos. Uhum. Então, nessa questão do emprego, a gente está caminhando para o futuro que os empregos eles vão ficar, vão ficar cada vez mais escassos. Pelo menos aqueles empregos que são de fácil acesso para uma população igual a do Brasil, que não tem uma educação muito, muito, muito forte, muito desenvolvida, né? Então a gente está chegando um momento da sociedade que a gente vai ter um problema com o emprego. Hum. Como que você vê isso? Que você vê solução sobre isso? Bom, primeiro é o seguinte. Uh, o, nós estamos aí, uh, ainda em virtude da pandemia, nós já estamos. É importante a gente saber, nós já estávamos antes da pandemia, nós já estávamos com cerca de 12 milhões de desempregados. Nós estamos agora com cerca de 15. Ainda estamos, estamos diminuindo um pouco, mas estamos ainda com cerca de 15. O que acontece? Tem certos setores que você não consegue você não consegue boa montar, bentaí. No digital, você contratar gente do tech, tá? é Como vocês, vocês estão fazendo aqui? Você tem muita coisa de tech aqui? Tá? A gente tem uma equipe de tech. É, exato. É, é, você não consegue. É difícil demais conseguir um profissional. Você você, você você não consegue, tá certo? Então o o, o, e o Brasil está bem. Nós não estamos tão não estamos tão atrasados em tecnologia, não. Nós estamos fazendo coisas, não. olhando um pouco para a China está, em certos aspectos, mais adiantado que os Estados Unidos. Na China, você, você, praticamente você não usa dinheiro. Papel? Sim, você não é. Usa. É retina, né, o negócio. É, não, isso, é bom. É reconhecimento facial, sim, sim. inteligência, tudo isso se faz. Mas acontece o seguinte: você paga, você paga o táxi com, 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 com mobile, com, com o celular. Tá? Você paga o táxi, encosta lá e, e, e paga. Nós já estamos aqui com o negócio do Pix, as coisas que o Banco Central está procurando fazer. Nós estamos avançando, nós vamos para lá, vamos chegar lá. O então, você tal tem ideia tem de fazer moeda virtual tá? e praticamente acabar com o papel moeda, que é um negócio assim. Ultrapassado. Do, do passado. Estados Unidos não é assim. Quer dizer, o grande país do mundo não é assim. Lá você paga, claro, você usa muito cartão de crédito coisa e tal, você paga muita coisa com dinheiro, você, você, com dinheiro no bolso, na carteira. Na China, quase nada. Quase nada. Então, nós no Brasil, sabemos, o Vale do Silício, nos Estados Unidos, da Califórnia, não sei o quê. Nós temos gente no Brasil muito boa. O brasileiro tem capacidade, e muita capacidade. Nós temos muita gente muito boa de tecnologia fora aqueles que saíram daqui é, e foram então. embora. Mas o que me preocupa é as pessoas que não são tão boas, que a gente tem aqui também bastante, entendeu? E eles não me tipo, nesse... o Tipo, ca... o caminhoneiro. É. O emprego desse cara está em risco aí nos próximos 10, 15 é. anos. 5 anos, meu. Vai ter o caminhão automático ali, não vai precisar de caminhoneiro. Vai ser muito mais custo-benefício você ter uma máquina ali dirigindo, né? Eu não acho. Mesmo que você tenha inteligência artificial, carros elétricos, carros autônomos e tal, você sempre vai dar emprego. Você sempre vai dar emprego. Acontece o seguinte, o que, que vai acontecer? As pessoas vão trabalhar menos tempo tá? para poder empregar. Você, hoje, vamos dizer, você tem 7 bilhões e meio de pessoas no mundo tá? para fazer tudo, para tocar o mundo. Tá? Você vai continuar tendo 7 bilhões e meio, vai ter 8 bilhões daqui um pouco, mais para frente. As pessoas tocam o mundo como é hoje. Avança o digital, avança, quanto mais o virtual, se em vez de precisar 7 milhões e 7 meio, vamos supor que não tenha desempregado, em vez de você precisar 7 milhões e meio, você vai precisar meio. O que você vai fazer com esse 1 bilhão? Você vai reduzir o tempo de trabalho para que esses 6 milhões e meio precisem de mais gente para trabalhar menos do que e preenche todo esse universo. O que acontece? Isso vai encarecer mais. Os produtos. O mercado se ajusta. Eu sei que é um pouco complicado o que eu estou falando, mas eu não acredito que a automação, o tech, vai causar um desemprego maciço. O mercado vai se adaptar. Em certos setores, tudo bem, já está causando um pouco. A pessoa vai para outro, vai para serviços, vai fazendo alguma coisa. Vão criando coisas por si próprios, vão, vão empreendendo. Novos empre... mercados vão surgindo. Esse mercado de internet não existia. Né? Eles, eles, eles vão, se, a, a, o, vai se acomodando. E qualquer ac... um pode fazer um podcast. Meninos, eu acredito. Eu acredito na, no, no livre mercado. Eu acredito. No... Claro, você precisa ir com calma. Tem momentos que você precisa intervir alguma coisa, mas eu acredito que o, o mercado vai se ajustando. Eu não acredito que, por mais que avance a automação, nós temos um desemprego em massa. Eu não, eu não vislumbro isso de jeito nenhum. Olha que eu estudo bastante até para poder passar coisas pro meus os meus alunos então, e é. tudo ah é, eu acho que é sempre possível a gente ter uma um futuro é, mais positivo até porque foi o que aconteceu no resto da, da história né as revoluções industrial as, as outras evoluções que mudaram é. a produtividade do humano não acabaram com os empregos das pessoas né tipo só surgiu novos empregos hoje em um dia tem o cara que passeia com o cachorro por exemplo é o emprego dele tá ligado e antigamente isso não existia ou o cara que, porra, é especialista em thumbnail de, de YouTube. É, e quem que, que é que vai passar o cachorro? Qual é a máquina que vai passar o cachorro? É. É. Porque tem o prazer passar o cachorro também, tem que fazer a máquina agora pra, pra, pra passar o cachorro. Bom, se bem que total. Você já viu. Você conhece a empresa Boston Dynamics? Boston Dynamics. É uma empresa. Põe aí, Janzão, um vídeo do Atlas Parkour para ele ver. Mano, é uma empresa de robótica lá, lá de Boston mesmo. Uhum. É, ela foi comprada recentemente pelo... mais é MSN? MSN não. não, MSN é Microsoft. Não, não foi a Microsoft. Ele foi comprado por uma impre... pela Honda. Uhum. Pra... Olha aí. Uhum. O que, que eles fazem? Eles são, tipo, isso não é efeito especial. Isso aí é um, um robô que eles programaram. Uhum. E ele é totalmente autônomo. É, e ele conta, tem essa capacidade de movimento, ele tem uma leitura 3D do ambiente. Aí ele, eles fizeram tipo um videozinho fazendo um show off das habilidades do, dos robôs, tá ligado? Sinistro. Não, é sinistro ele ainda nem tá, ainda nem chegou no, no ápice. Agora vai chegar no ápice da, do, do quão sinistro é o, a mobilidade desses novos robôs autônomos que eles estão projetando, tipo, o que eles vão fazer agora nesse exato momento? Cara, e, a, é e tipo, esse e robô é CGI, se. Cara. E não é, mano, não é CGI. Esse robô se move melhor do que eu e qualquer é. ser humano aqui nessa sala. É. E eles podem produzir isso em massa. Eu já, eu, uh, eu, eu já vi isso ao vivo na China. É? Tu viu? A última vez que eu estive na China foi há dois anos atrás. Eles têm muita coisa já de robô. Claro, não vi fazer essas gracinhas de pular. Uhum. Não, não. Não é bem assim, tá? Uh, mas o, o, eu vi. Está muito, muito avançado. Você faz muita coisa com robô, mas escuta, nós temos robôs, a gente contra nada robô na agricultura, então, tem um monte de coisa que, que você pode fazer. Tá a robótica, hoje você faz operação com robótica, então, claro, você só precisa saber manejar aquilo lá, o restante é tudo feito na robótica. Cara, isso vai avançar. O mundo hoje avança numa velocidade extraordinária. Na minha vida, eu sempre fui muito mais um copiador do que um inventor. Sempre achei mais fácil copiar do que inventar. Certo? Dá para fazer isso. Eu copiei muito, muito, muito o Carrefour. Quando eu fui estudar nos Estados Unidos, em 1965, nem o pai de vocês era nascido naquela altura. Quando eu fui estudar lá... Meu pai o tinha, era... meu, meu meu pai pai tinha um, um ano. Meu pai nasceu em 1945. <laughs> meu pai tinha um ano. O, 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 quando eu fui estudar lá em 1965, eu fiquei sabendo do, do Carrefour e depois fui, fui para lá para começar a copiar, aprender, porque eles eram aquela cultura maior do mundo. Tá? Então, eu sempre fui um copiador. Tá, todos os negócios que eu acho que tipo vamos fazer uma coisa nova quem está fazendo quem é o melhor no mundo que está fazendo isso vai lá aprende copia e se puder vem para cá e faz melhor você foi um copiador só que no mundo de hoje está muito difícil você copiar você copia aqui quando você está copiando aqui o negócio já está aqui do outro lado já passou principalmente no, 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 no virtual tá principalmente no digital é muito rápido as coisas é, o volume de informação hoje tá? Se, se, se pegar o, o, a mesa de operação do O3, né? os, caras ficam, os caras ficam conectados o tempo inteiro, quer dizer, porque tá, abriu Hong Kong, tá, depois, vai esperar que quebra os Estados Unidos, segue pela Europa. Tal. O tempo inteiro você está sabendo tudo aquilo em tempo real. Está vendo o que está acontecendo o tempo inteiro online. Tá? É um volume de informação, um negócio tremendo. Então, uma das coisas hoje, muito importante, é, Velocidade. Porque o mundo caminha com velocidade muito grande. Velocidade é o nome do jogo. Eu costumo dizer sempre: eu ando sempre muito devagar e com muita calma. Eu nunca tenho pressa, mas eu ando com muita velocidade. Sem pressa, mas com muita velocidade. Com calma, mas com muita velocidade. Porque o nome do jogo hoje é. Esse, sabe? Tudo caminha muito rápido. Escuta, mesmo vocês, cuidado vocês, tenta olhar 10, 15 anos para trás. Eu não sei se vocês ficam no videogame ou coisa parecida. Até 15 anos eu não fazia, pô. Não tem nada disso, pô. Escuta, meus filhos pequenos, o Miguel, que tem 11 anos, pô, imagina se eu me atrevo a qualquer coisa no, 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 no digital, no videogame, jogar com ele. É chance. Uma cabeça mexida nisso aqui e muita velocidade, muita rapidez nas coisas todas. O mundo caminha numa velocidade extraordinária. A, a, a taxa de atualização de informação agora é muito mais rápida. Antigamente Mas... a gente dependia da mídia. E a mídia ela tinha uma pauta diária e tinha um limite de quantos eles podiam, de quantos assuntos eles podiam tocar dentro de alguns programas em alguns canais. Então você tinha uma mídia muito limitada na quantidade de informações que ela podia passar para a população. Com a internet isso quebrou. Agora a gente consegue acesso a qualquer momento, qualquer hora, de qualquer lugar. De qualquer lugar. Então o público teve que se acostumar a ter, antigamente, um feedback bem lento. De informações que cada vez mais se acelerou e hoje, agora, é inacompanhável. É, e Tudo. agora, depois que veio a internet, é, começou. entramos no, no momento no, no, da humanidade que a velocidade é o nome do jogo, de fato. Porque a gente brinca aqui que na internet o tempo anda mais rápido exatamente Sabe? então assim é, se você está fazendo isso daqui se algo dura duas semanas na internet significa que é como se fosse durar seis meses no mundo vida real vida de internet é igual vida é. de cachorro um Mas ano eu... de programa é sete anos de Mas, é. oh, oh, menino veja é o, é o seguinte até vocês até nós também você mais do que eu estou muito mais rápido então. só traz o microfone que senão a galera não vai ouvir uh, uh, desculpa, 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 desculpa não tu pode puxar desculpa. ele não não eu sei eu sei eu sei eu sei, eu sei. é que eu vou me entusiasmar me deu para você <laughs> falar com você Mas, assim Escuta, vocês aguentam ficar muito tempo num programinha na internet? É, assistindo? Pô, difícil, viu? Cara, porque vocês estão em vocês uma outra ritmo, numa outra velocidade, cara. você não aguenta ficar lá. Por que vocês fazem drops, fazem coisas os pequenas é. nos programas que você faz aqui, tá? Porque é o que é mais consumido. Cara, ninguém fica, porque vocês estão com uma velocidade completamente diferente, principalmente os jovens, tá Não fica fixado lá naquele negócio, tá? O mundo é muito rápido. E a, gente, a primeira coisa que tem que fazer, precisa se situar bem nisso aí, é entender que é muito rápido. Não ficar se queixando. Lutar da contra da o universo. Não, né? não ficar não fica saudosista. Então, Pô, no meu tempo. O tempo é hoje, agora. Então, como é que é? Hoje é muito rápido. Hoje é com muita velocidade. Tá e os jovens estão mais assim. Isso leva até uma certa ansiedade. Tá? Ah, com certeza. Está uma na geração ansiedade. da ansiedade. O, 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 hoje, a gente precisa. Eu tenho, assim, grande preocupação com meus filhos pequenos. Os grandes não, os grandes já estão em outro, em outro mundo. Já, já, feitos, já, já viveram bastante, coisa tal, já, já decidem, por eles. Mas eu tenho que tomar cuidado com meus netos, seja, com os mais jovens. Mas, meus filhos pequenos têm muita preocupação em termos de levá-los, em encaixá-los no mundo. Entendo? Porque até, até o encaixe deles entendo, no mundo é uma responsabilidade do, do, dos pais, da família, encaixá-los bem. E depois deixar, que eles tenham uma base, se habilitar com essa nova informação. Você tem que ter uma base boa para diminuir a angústia. Entendo. Porque é. quando, quando você tem muita velocidade, você tem uma, um, um, uma, tem uma tendência de ficar mais, mais angustiado, mais aflito Sim. com as coisas. Entendo. Que é o grande mal da humanidade moderna, né? Que é esse lance do, do, das, dos, vamos lá, das condições mentais. Acho que é. Ficar um... é estresse. É, tão... é depressão, é angústia, é ansiedade, tudo isso daí. São os males que vieram com toda essa velocidade. Acho que uma boa analogia é você olhar um cardápio de um restaurante. Antigamente o cardápio do um restaurante tinha duas opções. Ou um é outro, você escolhe, não tem estresse ali. Agora tu abre o cardápio do restaurante, tem um milhão de opções, tem opções em chinês, tem em italiano, você fica. Meu Deus, o que eu escolho? Qual é o certo? O que é errado? Onde eu estou? Quem sou eu? Você não consegue entender, Fica difícil. É, o, o, o... Até a capacidade de fazer escolhas, tanto que os dois livros que eu. Que eu escrevi publiquei, são Caminhos e Escolhas. Ah, uma das coisas importantes na vida é você fazer as boas escolhas, escolhas certas. Tá? E por que, que eu fiz ah, esses dois livros? Né? Porque foram um dois livros que eu faço palestras, que eu, ah, que eu dou aula na GV, que eu estou aqui. Tá? Porque eu quero ajudar as pessoas então, a fazerem escolhas, né? fazer escolhas certas. Sabe por quê? Porque essa história, que a minha maior a minha força, a fé que eu tenho em Deus, é que Deus tem sido muito bom comigo. Puta ter sido um puta de um amigão. Contei a do sequestro, tem outros, uhum. outros lances também, então, sou um puta do um amigão. Qual é a maneira que eu acho que ele fica contente comigo? Então, se eu também pudesse ser um cara que também faz algumas coisas para o bem, para o lado do bem. Por que eu fiz setenta e tantas lives até agora? que eu estava sentindo que eu estava agregando, que eu estava passando alguma coisa. Para alguém, eram umas lives falando sobre empreendedorismo. Era sobre o que sobre vida, só so, olha, principalmente sobre o momento que nós estamos vivendo. Sobre o momento que nós estamos vivendo, então, que veja, você falou agora. Nós estamos falando de angústia, que, então gente. Uh, se trabalhou muito agora, no ano passado, em home office. Dizer, Sim, as empresas puseram muita gente trabalhando em casa porque fecharam, uhum. não fecharam. Península ficar fechada há alguns meses, certo. E ainda não voltou na totalidade. Nós estamos em home office dois dias por semana, segunda e sexta, e três dias presencial no, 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 no escritório. Gente, o que isso mexeu com a saúde mental das pessoas? Não estou falando da península, do da península, principalmente mulheres, mães, ficando trabalhando em casa, com o marido também em casa, com as crianças em casa e na escola. E mandaram as empregadas não vir trabalhar porque a, a tal, de, né? de, de, de se contaminar, cara, o negócio foi duro. Tá? Hoje, você tem já empresas, startups, mexendo com saúde mental. O que, é que dá para você fazer com saúde mental? Nós mesmos estamos olhando, lá na Península, no Praveré, que estamos olhando a, uma empresa muito interessante nesse campo. Mas não é só o fato de ter empresa. Quer dizer, nós, na Península, estamos muito preocupados com saúde mental, com o tema saúde mental. Graças a Deus, estamos bem, mas não podemos dar bobeira. É certo? Então, tem que olhar para isso, até porque a coisa não acabou totalmente. É, não, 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 acabou com todo, certeza. não acabou totalmente. Então, a, a, essa questão, saúde mental, ela se agravou muito durante a pandemia. Muito durante, durante a pandemia. Principalmente com as mulheres. Não só com as mulheres, porque o homem também, dentro de casa, só o saco. Sabe? Só, só, só estorva. O, o médico dele, de casa junto com as crianças. Só atrapalha. Sabe? Isso também mexe a cabeça do, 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 das pessoas, dos homens. Então, o ano passado foi um ano, em termos de cabeça, de saúde mental, foi um ano muito duro, o mundo inteiro. Eu trabalho muito aqui na França, não tem diferença. O impacto Tem algumas... lá foi igual aqui. Tem... Igual. Essa questão de saúde mental, é mesma coisa. Nós, lá no, no, no Carafuro, nós temos um contingente imenso de gente. Mesma coisa. Mesma preocupação com saúde mental. Tem uma diferença interessante. Uh, aqui no Brasil, nós agora, felizmente, estamos com bastante vacina. Né? E estamos vacinando agora praticamente em massa. Sim. Né? O Brasil quer se vacinar. Todo mundo, felizmente. Ah, aqui a taxa de aceitação da vacina é alta, né? apesar do que parece. Né? Pra, pra, praticamente todo mundo quer se vacinar. Sim. Na França, os caras não querem se vacinar. A Europa inteira, até, o pessoal tem resistência à vacina. Né? Acho que é uma coisa artificial, tem receio, tem medo. O que, é que pode acontecer? Porque você. A vacina, o que é a vacina? É você introduzir o vírus dentro de você. E daí você gera anticorpos e você fica. Teoricamente, fica imune, tá certo? Então, aqui no Brasil, felizmente, nós temos as pessoas, a grande maioria quer se vacinar. Nos Estados Unidos tem um grande... Por que, que os Estados Unidos? Os Estados Unidos está sobrando vacina. Tá? Eu morei lá agora, já, em 2019, eu passei o segundo semestre inteirinho lá, morando lá, o tá? caso no Colorado, com tá? os meus filhos da escola, os dois pequenos na escola, porque lá... Tá? Bom, conheço bastante lá, tem uma quantidade de gente enorme que não quer se vacinar. Está ele ele sobrando vacina. Eu, eu vacinei a, a, agora em julho, Vacinei a Rafaela, que já podia vacinar com mais de 12 anos. Vacinei lá. foi lá na farmácia, lá vacinando. Na tem, farmá... carrinho, tem carrinho para vacinar na rua. Caralho. Precisa vacinar. E os caras não querem. Não querem. Não é? Não, é, não, é, tô, que, cara, tô, não tô, tá. Você... Tem uma galera que já Tão, se vacinou. Tá, se, acho que 60%... Tô, tô, tô então, tem, isso tem, tem de bom no Brasil. O Brasil, o Brasil é de boa índole. Quer dizer, ele aceita as coisas, vai lá para frente. Ele precisa de trabalho, precisa de oportunidade. Precisa de eu, isso é uma coisa importantíssimo que a gente tem que trabalhar para fazer, uh, fazer dar da, da trabalho para eles entre para o brasileiro. Pode crer. Pô, mas me, me conta um pouco de como é. Como que você cria um, um supermercado num prédio do teu pai e ele vira o, o pão de açúcar, mano? Porque uhum. é meio impressionante. Como é, como é que foi o passo entre o primeiro e o segundo mercado? O primeiro, do primeiro para o segundo demoram quatro anos. É, quatro, quatro anos. Por quê? Porque o, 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 eu, eu, eu sempre fui assim mais atirado para frente. Uma coisa minha idade, mais ousado daquela altura, e jovem. E meu pai, de repente, numa determinada altura, já está bom, não vamos arriscar mais nada, já está bom. Claro, porque você vem de uma família humilde. Eu nasci numa edícula. Meu pai tinha uma vendinha na Vergueiro, no Paraíso, uma vendinha. E atrás tinha uma edícula. Isso eu nunca vi, mas pelo menos me conta, um quartinho, né? com cozinhinho, um banheirinho, mas nada, eu nasci ali. Minha mãe teve os, os, os seis filhos em casa. Em casa? Em casa. Nunca, nunca foi para o hospital. Caralho! Nunca... Não, eu sou português, quer dizer, uma outra, outra cabeça legal, bacana e tal. A última, a Lucília, eu fui buscar a parteira. Tem 19 anos menos que eu. Eu fui, né? buscar, Legal. Jagueava, para tirar carta, tava então buscar a parteira. meu pai foi em casa com a minha mãe, a, a minha irmã Lucila. então o, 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 o meu pai chegou a uma certa altura, tá bom, tá bom, não vamos buscar mesmo com a primeira loja tava um sucesso, não vamos pai vamos crescer. Quer dizer, eu, eu quando eu decidi não ir para os Estados de ficar aqui era para crescer, para fazer um negócio grande, e, e, e aí pô, concordou, uma, uma cabeça assim. O ah, mais tradicional, vamos comprar um terreno, vamos construir a loja e abrir o supermercado dentro. Não vamos alugar nada. Quanta... A primeira loja durou quatro anos. Depois aí ver que o negócio dava para andar, e aí já foi indo um pouco mais rápido. Hein? Em. Sei lá. Em, em 69, nós abrimos o supermercado em 59, dez anos depois. O, o meu pai, português, ele, eu passei, ele teve muita relação assim, com a colônia portuguesa. E ele foi numa missão da do portuguesa para aquele tempo eram as colônias portuguesas do ultramar na África. Hum. Então ele foi numa missão lá para Angola e Moçambique junto com ministros e coisa e tal. Caraca, hum. chique. E aí convidaram ele. Ah, tem supermercado. Eu te escutar falar aqui. Você dizia abrir em Portugal. Meu pai voltou o Brasil. Diz: vai lá e faz. Caralho. Piquetua. <laughs> E, e aí, eu fui, fui para lá, tá, ah, em, em 70, né? abri uma primeira loja lá, em Portugal. Fomos, durante muito tempo, a maior companhia de distribuição lá de Portugal também. Depois fomos para Espanha também. Eu trabalhei 30 anos lá em, em, em Portugal. Naquele tempo. Ah, 30 anos você ficou em Portugal? 30, 30 anos, que, eu, que eu, desde 69, que nós começamos, até 99, quando eu vim e companhia lá. Entendi. Nossa, foi é. uma vida inteira lá. Ah, não, não, foi um assim pedacinho da minha vida. Ah, assim, é para mim, a minha vida inteira. tua assim. Mas, é que você, tá, você não chegou nem num terço da vida. Né? Não é que você não chegou... Deu show, eu Deus te ouça, Deus te ouça infinito. Mas, claro, cara. Agora, escuta. Deus te ouça, mas tem que fazer a tua parte. É verdade. Não sinto que estou fazendo muito, não. Mas eu tô melhorando. Estou emagrecendo, estou fazendo dieta. Não, mas não é só emagrecer. Fazer esses... depois a gente fala disso mas eu não tenho falar um pouco disso um pouco disso. Ah. voltando do no, no, no negócio então já, já era grande aqui no Brasil abri em Portugal durante 30 anos eu sempre eu sempre fui uma matéria de trabalho sempre fui assim muito disciplinado e focado eu pegava um voo da TAP aqui saía às quatro da tarde mais ou menos chegava em Lisboa às 5 da manhã né? pegava ia para o escritório tinha um vestiário lá, eu trocava de roupa, o tênis e tal, ia para a beirada do térgio, do rio, tanto correram. Fazia a minha corrida, voltava, tomava banho, tomava um café, trabalhava o dia inteiro, pegava o voo da tapa, sair de lá à noite para voltar para o Brasil. Né? Duas noites no, no, no avião. Naquele tempo, o, o, o banco da tapa, meio banco de ônibus, durinho, né? 30 anos fazia esse negócio. Foi ótimo. Aí fomos crescendo, crescendo, crescendo. Caramba. Meu pai, meu, meu pai perdeu, perdeu o medo de, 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 de crescer. Então fomos, crescendo, fomos em frente. É, é, lá em Portugal, vocês faziam distribuição. Então vocês não abriam o mercado? Como Não, que não, era? quando eu digo distribuição, ah. é que a distribuição é que engloba tudo. Nós, nós tivemos, o, no, no GPA, do Grupo Onde Açúcar, antes de eu sair, nós compramos a rede do Ponto Frio, que é uma rede de Nós compramos a Bahia, Caso Bahia. Como... Caralho! E juntamos... Caralho, sem gração, Abílio, não, né? ele não engração, deixa ninguém brincar, né? é. Vem não... cá todo mundo. A gente, a gente juntou tudo, entendeu? Juntou tudo numa, numa companhia só. Hoje já estão separados. Mas, tô... ó, Abílio, por que. Porque... Pergunta de leigo. Por que o Ponto Frio e as casas Bahia estão no mesmo segmento? Porque eram duas companhias diferentes. Então, quer dizer, eu primeiro comprei o Ponto Frio e depois comprei a Bahia, tá certo? Então é dominar e, o mercado, e, pô. e juntamos tudo. Eu, eu sempre fui uh, no, no geral, eu sempre fui um, um, um grande consolidador. Tá? Eu não crescia só como a gente fala, de forma orgânica. Vou lá, vou construir uma loja, fazer isso, uh -huh. fazer aquilo. Comprei muitas redes. o então, é que eu falei, você. comprei o Pegpack, existia aqui, comprei os Silvers, comprei as Sendas, comprei ou oh, oh, comprei o Disco. Tá? Você oh, oh, foi sempre um bom consolidador, tá? juntando as coisas e fazendo a companhia crescer. Tá? Com maneira como nós mais crescemos. Tem várias formas de fazer. Eu, eu fiz sempre muito muito Tem desse que. jeito. Né? Então, você pegou o Ponto Frio, Casas Bahia, fazê-los ficar ainda maior Como que é comprar Casas Bahia, mano? Como que é essa conversa? Ei, dono das Casas Bahia, eu quero as Casas Bahia. Como que é isso, mano? A, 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 Bahia, a Bahia era da família Klein. Né? Uhum. E tinha saído um dos irmãos, tinha saído da, da sociedade. Eu tinha acabado de comprar o Ponto Frio. E aí eu falei, o um, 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 um irmão saiu, está tá na hora de fazer uma oferta lá. Aí fiz oferta pro professor pro, pro, pro Samuel, que era como o. Como que, o que pai. você faz essa oferta? Você liga para ele e fala assim, cara, tem 800 bilhões de reais aqui, você tá afim, como que é? Não, não, escuta, cara, você tem que demorar um pouquinho, tem que pegar na mão, coisa e tal, e começar a beijar levar para cama. Vai para o jantar, conversa, jogar polo. Né? Joga não, tem. No, o, né? Eu até me lembro perfeitamente disso aí, tu faz. Isso foi em 2009, foi o ano que nasceu o Miguel, meu filho pequeno. Ah, me lembro perfeitamente, eu convidei o, o, o Michel, ele foi com o Rafael, ele desceu de helicóptero, tinha helicóptero, desceu de helicóptero no prédio onde o meu filho, João Paulo, tinha um escritório. dos né? negócios dele. Né? Desceu lá, eu estava esperando no escritório do João Paulo, começamos a conversar lá. Aí começamos a conversar, e vai, pega na mão, quando vai namorar, pá! Né? O, o, fizemos uma, um, uma junção. Né? Ah, o, naquela altura, o, o GPA sou, ficou majoritário, eles ficaram minoritários. E aí tocamos o negócio para frente. Né? Depois juntamos aquele pedaço, chamamos, passamos a chamar Via Varejo. Uma companhia separava pertencia tudo ao mesmo grupo. Depois eles se separaram lá, lá atrás. Enfim, tem, um, tem uma história dessa história. Dá para fazer, fazer. Fazendo bem feito, dá para fazer. Pode crer. Caralho. Eu queria ser a mosquinha nessa reunião para ver quais são os papos aí dos caras que, porra, tem duas empresas gigantes, tá um vendendo pra outro. É, eu queria, é curioso. Isso daí não é o cara que tá vendendo, é tu que tá querendo comprar, né? E ah, aí... Mas como tinha um cara que tinha saído, talvez ele já estava meio querendo vender um pouquinho, talvez, não sei. Acho que sim, sem dúvida, porque eu achei, eu, às vezes, você tem, você tem que ir. Uh, uma coisa que é importante, eu nunca deixo de olhar as oportunidades. É como é com um trem que passa na porta da tua casa. Entende? E você não sabe se vai passar outra vez. Então, apareceu uma oportunidade, dá uma olhada. E naquela altura identifiquei com a saída de um dos irmãos, entende? que é o irmão mais atuante e tal. capaz dessa família estar tá precisando de alguém mais para estar junto. E deu certo. Legal. Deu certo. Então, olhar um pouco os momentos, No caso do Ponto Frio. Uh, foi mais complicado ainda, então porque aquilo uh, acabou sendo. Uh, acabou ficando com a, com a família Safra, com a Lili Safra, uh, uh, que era mulher do, do Edmond Safra. Uh, primeira conversa que eu, que eu fui ter com, com, com a Lili, que ela era muito rica, né? não e, é? Não, Primeira uh, conversa que eu fui ter com a Lili, eu fui ter em Nova York, né? fui no apartamento dela, em Nova York, puta, no apartamento bacana de frente para a Quinta Avenida e tal, legal garçom coisa tal bacana Caralho, não, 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 e, e eu fui lá a primeira vez para conversar com ela lá entendeu? e depois foi, foi mandando foi mandando foi mandando seis meses depois conseguimos uh, fechar o negócio com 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 eles Entendi. você vai pela vida você vai pegando um pouco a mão nisso entendeu? o que vocês fazem vocês fazem bem muito bem no primeiro vez que vocês fizeram não era tão fácil assim é, não você vai pegando a mão tá uhum. e vai vai fazer vai fazer cada vez melhor como mas eu... e, e essas e novas, novas oportunidades com novas tecnologias tu fica olhando também? Eu quero dizer, criptomoeda, NFT, essas paradas, é algo que tu olha ou não? Veja, eu, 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 eu olho, mas não opero. Até pelo seguinte, isso é para profissional. E tem gente até né, que me pergunta assim, Pô, eles acham que eu sou um cara bem sucedido, você um negócio... acha que eu devo comprar criptomoeda? Eu falei, Não. Hum. Isso é coisa para profissional. Né? Na O3, eu falei agora, na O3, o pessoal mexe, compra, vende, tem que, que, que ah, Então você trabalha, a sua equipe trabalha com. Ah, é, mas espera, mas escuta, mas não me meto lá. Né, não, cara. tá certo. Aquilo é como se fosse um aquário, tá? os caras estão lá dentro, tá? você pode botar o um digital para entrar lá dentro. Tá? É um negócio, é, e o pessoal fica tô lá dentro treinando, tá? diferente. Então, o, o, eu conheço o que é, a Península é uma empresa do setor financeiro, sem dúvida nenhuma mas uh, uh, o <laughs> eu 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 eu, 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 assim, eu contava na distribuição eu contava no, no, no GPA eu sempre uh, brincava até, até com meus amigos também então, nessa encarnação eu estou na distribuição tudo bem mas na próxima eu quero ir para o setor financeiro né, porque <laughs> é, tem muita muita inspiração mas tem muito menos transpiração tá, muito menos suar muito bem Pode cair. não é bem assim tá? mas o mas, é, mas, eu... mas tem um su o sufoco no mercado financeiro é um sufoco mais dolorido não é não é, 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 é sim você pode passar o sufoco forte sim mas o não tem você, pode, você, pode, você, pode, você, pode, você pode mexer aquela quantidade de caminhões de mercadoria de centros de distribuição que é um é um trabalho do cara. a logística daquilo lá é um negócio de uma empresa do, do tamanho que era o GPA né? é um negócio Incrível, muito então eu brincava com isso. de repente, quer dizer, eu vim nesta encarnação mesmo vim para o setor financeiro. Estou feliz lá, estou uhum. contente e tal. Mas aí tem a história do uso do cachimbo que entorta a boca. Né? Como eu era da distribuição, eu saí do GPA e um ano e pouco depois eu estava no Carrefour. Eles que te procuraram, você que procurou eles, como foi? Eu procurei, <laughs> não conseguiu ficar fora. Não, não, não é que tem, tem, tem uma história. Tem que eu, eu, eu copiei muito eles, eu aprendi muito com eles. então e tem outra coisa também. Uh, eu me desentendi com o meu sócio daquela altura, com o Chancês, uh, do, do Casinor, lá em 2010. Né? Porque eu quis juntar, eu quis, o, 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 o Pão da Açúcar, o GPA, eu dizia assim, eu já ganhei o Campeonato Nacional. Agora quero jogar o Mundial. E aí eu quis juntar o Pão de Açúcar, o GPA, com o Carrefour Global. Não aqui no Brasil apenas, o Global. Entendi. Junto. E eu fiz o negócio, nós chegamos, nós assinamos. Tem dia, eu... é uma puta merge, né? Aí. Hã? Um merge, seria um puta fusão um de dinheiro. Empresa... Não, um, um, nome, e, e do cacete, de bom, muito legal. Mas o sócio francês que eu tinha naquela altura, do, do casino, não entendeu o negócio daquela altura. Não entendeu. Eu prefiro dizer que por culpa minha não entendeu, porque eu prefiro ser. Se a coisa dá errada é melhor olhar primeiro no espelho ver a minha parte, depois eu vou olhar na janela. Entendeu? Esse é o novo abilho. Esse é o novo abilho, né? É, mas <laughs> esse, esse é o novo abilho. Eu, eu cresci muito, inclusive, muito, em muitas dificuldades que eu passei, inclusive no sequestro também. Né? Cresci muito. Você sai quando você consegue atravessar, você sai do outro lado. Você sabe ou você perece no meio ou você sai, sai melhor. Mas enfim, uh, uh, e não entender. Então eu já tinha uma história com o carnaval. Então, quando eu saí de lá uh, e, e saí sem sem um assinatura de não compete, porque eles queriam que eu saísse de lá assinando que durante cinco anos eu não ia para a distribuição. Entendi. Né? e eu, eu levei dois anos para sair, né? eu consegui sair do jeito que eu queria, um ano e pouco depois eu tava no Carrefour aqui no Brasil e no Global, então hoje eu sou acionista aqui no Brasil, acionista do Global, membro do Conselho de Administração aqui no Brasil, membro do, e, e segundo acionista do, do, do Carrefour Global. Significa mesmo, que agora agora você está jogando o jogo mundial. Agora está jogando mundial, agora está jogando mundial lá no e, enfim e, uh, um pouco um pouco essa vida de, de, desse jeito eu gosto de, gosto de empreender gosto de, de trabalhar gosto de fazer negócio mas gosto de equilibrar as coisas o que que você faz para lazer lazer hum? lazer qual que é o seu lazer assim tipo eu sei que você gosta teu de trabalhar hobby. mas eu é hobby assim polo ainda não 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 não, não. eu oh, oh, veja eu eu já competi muito eu hoje não quero mais competir, porque competição sempre dá um pouco de estresse. Ah, com certeza. Sempre dá um pouco de estresse. E eu sempre, essa história de competir pelo espírito olímpico e tal. Pô, não, bacana é competir. Comigo nunca teve essa história. Eu sempre competi para ganhar. E tenho, eu, tenho, eu tenho uma relação com a derrota muito clara. Eu simplesmente odeio a derrota. <laughs> odeio. Então, então isso dava então, um estresse muito grande. Eu, quando eu comecei a jogar polo, eu comecei. A, a treinar no polo. Eu joguei polo só durante nove anos. Eu comecei só. a treinar no polo, eu não sabia montar, cara. Não existe isso. Então eu tive que aprender, quer dizer, eu, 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 eu Aprender a taquear, coisa tá? Eu montei um, um, um cavalo de pau na minha cara morava num, num urumbi, numa casa, estava casado com a minha primeira mulher. Montei um negócio que fosse uma gaiola grande, com, com um negócio de madeira no meio, que, que você fica taqueando, que ali dentro, para treinar, para treinar atacar de de manhã 5 horas da manhã então que ia para ir para aprender a montar como se devia montar né? nunca fui um cavaleiro espetacular comparado com os meninos que nascem no interior e estão tá já montando o um cavalo mas foi o suficiente para jogar e para seis anos depois ganhar o campeonato brasileiro Esse campeonato brasileiro brasileiro caralho isso brasileiro. é tipo muito pica não é não olha ah, deu para fazer é sozinho eu... o Paulo que tu joga? Não, não, são quatro, quatro jogadores. Quatro jogadores. É. Qual que era o nome do teu, teu não, time? É, clara, é, clara, é claro que não era o, uh, uh, eu não era o melhor de todos, entendeu? Mas estava ali, entendeu? quer dizer. Estava querendo muito jogar dava, e ser o melhor. Dava, dava para o gasto. Dava para gasto. Você ganhou o Campeonato Brasileiro, acho que estava para o gasto mesmo, né? Dava da, tanto para o gasto da, que não dava para o resto do da, Brasil. Dava para <laughs> o gasto, dava para gasto, dava para o gasto. E foi legal, foi bacana, mas o Paulo, eu me estressei muito no Paulo também, naquele tempo ah, tinha meus irmãos também, a gente competia muito, não foi legal, eu joguei durante nove anos. Né? Durante, durante, ah, durante nove anos, e já estava meio, meio, meio chateado, eu tentava, eu queria mudar, fazer alguma coisa. Aí eu fui jogar, um dia fui jogar na, no, no meu lá, na, na, na aí, da tuba e, e aí eu pues, joguei, joguei, joguei mal para cacete, perdemos o jogo, eu, eu desci do cavalo do sexto, do ou do sexto, no sexto, no sexto. Joguei os tacos no chão, então, eu falei, Pô, eu nunca mais põe a bunda em cima de um cavalo. é verdade. Meus filhos pequenos, eu nunca saí para montar com eles. Eu nunca mais montei. Eu, eu, eu sou assim, quando você para o esporte, eu, eu parei futebol, hum, não, nem, nem brinco com a bola, porque você apanha da bola. Hum. Eu parei tênis, não pego na raquete. Tá? Todo esporte com bola, você perde o timer hum, e apanha. Você pode bola é feia para burro, tanto a bola de tênis como a, da bola. Eu jogo com o Squash. O Squash, squash é, um, é um esporte. Ah, quase como o tênis. Não, não é. Eu Jogar numa eu sala um pouco mais, porque isso aqui. No, no, o, o Squash foi inventado por dois presidiários na Inglaterra. Que inventaram, arrumaram um lugar qualquer dentro da, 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 da cadeia, não sei como é que era, dizer, porque a história toda conta isso aqui, e os caras inventaram quer dizer, o jogo de squares daí, então virou o jogo de squares, mundialmente é. jogado hoje, quer dizer, é um, é um belo esporte. É bem né? popular, né? Hum? É bem popular esse esporte. É, é, Ele é disse que é, é, de exercício é o mais fodido que tem, assim. Mas não é de muita técnica, entendeu? Porque o tênis, se você chegar atrasado do tênis, se você. É, é, é como no futebol, você, você, vê, bom, futebol, você chegou atrasado numa dividida, toma cartão amarelo de casa você não tomar o vermelho. Entende? O tênis é a mesma coisa. Entende? No squash entende? é muita agilidade física, entende? quer dizer, é muito você poder se locomover bem. tá você bate na parede, você tem que bater na parede, na parede do fundo e tal. Não tem muita técnica. você tem que pegar certinho, um pouco, mais, um pouco mais de tensão. No squash é um pouco mais, depende só fundamentalmente do preparo físico. Se você tiver um bom preparo físico, você vai e segue, segue a vida. Entende? E, eu, no, no, por acaso, dos quais nunca me machuquei, felizmente. Machuquei outras coisas. Mas que eu não me machuco, Não machuquei outras coisas. Não é? não, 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 machuquei outras, não. Nos quais <coughs> nunca machuquei. E segue a vida. Tá? São as coisas que eu gosto de fazer. Tá? Eu, eu tenho um programa de exercícios. Né? Durante cinco dias da semana, de segunda a sexta, eu exercito todos esses dias, mais ou menos duas horas por dia. Tem dois dias por semana, dois desses dias. Eu, eu jogo squash, e um deles eu, eu treino boxe. Eu gosto de treinar até hoje. Ah, é... ah, maneiro. E depois disso, depois disso, eu faço ah, três dias por semana musculação para perna e dois dias para o menos superior. Porque a gente é homem, tem que, um bom tempo a gente gosta de treinar a parte superior, mostrar, para como eu sou fortão, ah, isso eu tá... É, ah, o negócio é perna. É perna, perna, perna. Porque a perna que vai nos levar, a perna que vai nos fazer subir escada, a perna que vai nos dar mobilidade. Você vê muita, muitas pessoas de idade vai, anda, arrastando o pé, né? porque tropeça muito. E cai e se machuca feio. Escuta, meu pai minha mãe, minha mãe morreu com 99, meu pai com 94. Boa boa, boa genética. Vou, foram longevos. Mas não, não vamos ficar apostando ficha nisso, porque a gente estuda esse negócio Genética é 20% daquilo que te acontece na vida. Os 80% é com você mesmo, tá? tudo aquilo que você vive. Tá? Então, o, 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 o meu pai morreu com 94 e a minha mãe com 99. Os dois estavam ótimos, até o dia que caíram no quarto à noite, levantaram e caíram. Os dois quebraram a cabeça do fêmur, foram para o hospital. Todo aquele tempo, aquele trauma, aquele negócio, já a cabeça deles começou, começou a cair. Não pode cair. Mas cai, né? cai. Porque depois você tem uma certa idade, isso, isso acontece para todo mundo. O, o, o teu pé com a perna, ele, é, ele tem que andar a 90 graus. Você está aqui a tua perna, tá tua perna 90 graus. Quando você vai ficando mais idoso, a tendência é que a ponta do pé vai cair para frente. Entendi. É Aí, para frente, você tropeça. Por outro lado, aqui em cima, essa musculatura, os elipsores aqui e tal, também vão enfraquecendo fraque... um pouco. Também você não levanta a perna. você não levanta, o pé que lá para frente, é o caminho para tropeçar. Tropeça mesmo. Muito bom. Também tropeço de vez em quando, só que eu faço possível para não tropeçar. Eu faço muito exercício. Bom, eu também tropeço. Para equilibrar Muitas isso aí. Vezes, na Mas se você tropeçar, você cai e não vai acontecer nada. Você Olha, não, mais ou não menos. Não quebra, não eu, eu, caí de mono... eu caí a 30 por hora, né? Mas de monociclo, que é um negócio de uma roda só. Uhum. Fudi meu ombro, nunca mais foi o mesmo. Dói todo dia. Mas o, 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 o ombro, você tem que fazer um pouquinho de exercício para ele e leva, vai em frente. É, foi o que o médico falou. O, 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 meu, o meu ombro direito. Até pelo polo, o teiro, o Meu ombro direito, ele está preso somente na musculatura. Todos os tendões, ligamento, cápsula, coisa de tal, manguito rotatório, vai tudo. Tudo já foi para o espaço. Já foi tudo para o espaço. Está tá seguro na musculatura. Eu faço muito exercício para compensar o reto. Eu fico um bom tempo. Eu, teve uma vez que eu, eu, eu adoro esquiar, esquiar na neve. Eu, eu adoro. E o, eu fui esquiar um, uma vez e machuquei o quadril. Voltei, voltei com, com, com o quadril machucado. E, e aí, vou, vou dar um descanso para o quadril. E vamos nadar. Aí não fazia nada, só nadar. Aí meu ombro acabou de, de ferrar. Acabou de ferrar. Aí por um certo período não conseguia nadar, não conseguia jogar você não tá trabalhar para fazer nada, tá certo? Tu é Aí, destro? Hã? Tu sou é... destro, sou destro, sou destro. Aí fui. A ressonância, não sei o quê, tá, só prótico, reversa, não sei o quê. Tá, não vai ficar bom, não, não vai ficar bom. Então, então vamos dar um jeito. Trabalhei, trabalhei, trabalhei musculatura, musculação. Voltei primeiro na natação, logo em seguida. Depois voltei para o squash, depois voltei para o boxe. Tá hora. seguro só... Os médicos, meu grande amigo, alguém falar para o Gilberto Camanho, ele dá risada. Não quero nem falar com você, porque ele dá aquela... Bota a prótese, você não vai aguentar de boa noite. Então, o. o Mas tu não, sente, tu não sente dor, tu não sente mais. O, o, o exercício físico, o esporte, não te causa desconforto? Causa? Olha, Igor, uh, não é bem assim. Não o quando eu estou jogando squash quando eu tô, mesmo quando eu estou treinando boxe, sabe? é divertido é lúdico inclusive né? é divertido quando está fazendo só musculação enche um pouco o saco é. enche o saco sabe? Ah, mas porra tem dia que não dá vontade de se levantar está mais cansado está mais sabe e normalmente eu levanto não sou mais chita como eu já fui teve tempo e de... tem que dizer... Toca a corneta aí e levanta. Então, quer dizer, tá? <laughs> Alvorada. Vamos para lá, tá? vamos trabalhar. Hoje, se eu tiver cansado, se eu estiver pessoalmente deitado tarde então não levanto. Entendi. Você não tem que forçar o corpo demais. Tá? Mas, oh, oh. então não é assim, quer dizer, tem certas coisas que eu gosto de fazer. Mesmo dar uma corrida, eu procuro correr menos hoje. Né? Porque ah, ah, eu, eu, eu corro mais na esteira que eu posso controlar, então eu fico dando tiros né? pequeno pá, pá, pá em velocidade tava tá? E, ando, e, e corro. Mas me dá prazer. Né? Nadar mesmo dá um pouco de prazer. Nadar é um, um esporte muito solitário, muito solitário. O pessoal ficou nada, 2 mil um metros, 3 mil um metros, você fica lá vendo aquele ladrilho no fundo da piscina e mais nada. Sabe? Mas eu, o, o nadar para mim é um pouco mais alternativo. O, se eu estou meio machucado, alguma coisa, então eu nada mais. Mas, então, tem certas coisas que dá prazer fazer, outras não dá tanto. não dá, não dá prazer fazer. Mas tem uma coisa que me motiva. Eu gosto da minha vida. Eu gosto do que eu sou. Eu gosto dos meus filhos. Eu gosto da minha mulher. Eu gosto do meu trabalho. Eu gosto da minha casa. Porra, eu tenho que conservar isso, cara. Tá? Então, isso. Eu pego e penso: um pouquinho, vamos lá. Vamos trabalhar. Vamos fazer as coisas. Eu faço tudo de uma... Eu já teve tempo que eu me exercitava três vezes por dia. Eu de manhã fazia o aeróbio, na hora do almoço eu fazia musculação e à noite eu jogava squash. No um tempo que eu estava no GPA, tinha o quadro squash. Faz... Quando me casei com a Geise, e logo depois em seguida veio a Rafaela, eu falei, puta, não dá, não. é muito tempo. Então eu passei a mesa de manhã, na hora do almoço, e à noite eu cortei para poder ficar com a Geise e com a Rafaela. Uhum. Aí eu fui indo e coisa e tal. chegou num tempo eu falei: escuta, vou, não está muito legal você negócio o almoço. vou juntar tudo de manhã. Eu juntei tudo de manhã, condensei de manhã, está tá bem. Se eu não fizer de manhã, eu acabo não fazendo. Mesmo fim de semana, no fim de semana, eu só faço aeróbio. Ou eu corro, eu nado, ah, alguma coisa nesse sentido, então, para agitar um pouco o corpo, suar um pouquinho e tal. Estou um pouco livre. se de repente, eu me deixar na cama, levantar mais tarde eu acabo não fazendo mais nada e não vou me forçar, fica para amanhã então, eu não sou mais chiita de ter que fazer as coisas direitinho mas eu acho importante fazer isso né? eu acho importante vocês, meninos que não chegar nem um terço da sua vida tá? de colocar essa cabeça né? olhar um pouquinho para frente e cuidar de vocês, vocês têm que se gostar e quem tem que gostar de você é você mais do que seu pai, sua mãe, sua mulher, o que você quiser. A gente tem que se gostar. Né? E cuidar um pouco da gente. Cuidar do nosso corpo. Você mora nele, pô. Então vamos cuidar. E precisa fazer sacrifício. Eu odeio sacrifício, aí. Não fica pensando, pô, não. Eu odeio sacrifício. Né? A gente tem que fazer as coisas com, com prazer. Da maneira que a, gente, que a gente elege o que fazer. Mas tem que ter um mínimo de atividade física. Tem que ter um mínimo de atividade física. Tem que ter um mínimo de atividade física tem que controlar um pouco a alimentação. Se eu ficar fora do microfone, minha avisa. Né? Então, tem que controlar um pouco a alimentação. E, tem gente que fala, para esse, esse cara é tudo fácil, pô, ele só come salada. Não é verdade, pô. Eu garanto que eu gosto de tudo que vocês gostam. Eu gosto de churrasco, eu gosto de feijoada, eu adoro lasanha, adoro massa. Eu não posso, eu não vou comer uma feijoada no um almoço, mas lasanha no um jantar, todo dia, pô. Esse é o ponto. Agora, o equilíbrio é importante. Hã? O equilíbrio. o equilíbrio é importante, o equilíbrio é importante. Escuta, e a, a, a rotina é importante. a tua rotina, se for uma rotina saudável, pô, um dia que eu vou num, num, num restaurante ah, italiano, pô, eu tomo vídeo e como lasanha, pô. É evidente, pô. Mas na, isso não é todo dia. Não é lógico, pô. Eu, carne, eu só como carne quando eu tô na fazenda. Então, um, faz um churrasco espetacular. Né? Só como carne nesse dia, o restante eu não como, tá certo? Então. Você tem que levar um pouquinho as coisas, saber fazer as suas escolhas. Né? De novo as escolhas. Sim, tá? sim. Então tem que ou, ou, olhar um pouquinho. Pouco de atividade física. Não precisa muita coisa. Um pouco de atividade física tá? tem que fazer. Controlar a alimentação e administrar o stress. Caralho, Esse você é o deu as difícil. três dicas que nós precisamos mais aqui, realmente. <laughs> Pronto, tá aí. É assim que a gente vira empresário de sucesso. Tá é, vendo? tá aí a dica de alguém que virou. Né? <laughs> pô, Porra. da hora demais, cara. Vamos, vamos ler as mensagens? Bora! Vamos ler vamos o que eles querem. Vamos abrir que galera pra e ver Pera o que, que aí, eles pô. querem saber do Abílio. Ô, Jean, quer, ler, quer ler hoje aí que eu tô sem meu celular? Lê aí, Jean, manda pra posso gente. Posso ler, posso ler. Vai. Bom, o primeiro que mandou foi o Cortes. Mandou: Salve, salve família. Abílio, quando você. Quando novo, você foi estudar marketing fora do Brasil? Isso foi um diferencial no seu desenvolvimento? Qual foi o maior aprendizado que trouxe com você? indica algum livro que fez diferença em sua vida. Se puder, fala do sequestro. Um abraço. Caralho, já Bom, falou. O é, é, sequestro é, já, já Já O marketing, quando você foi estudar nos Estados Unidos, foi muito diferencial na, vida, na sua vida? Ah, foi importante. Foi importante porque ah, você viver lá um determinado tempo... Tá? Cara, eu estou falando de outro tempo, eu estou falando de outra, de outra época. Você não faz ideia do que, que era de 1965, pô. É um outro mundo, pô. Tipo, o brasileiro não tinha acesso àquela informação que você aprendeu lá, eu imagino. Não, é. claro, claro que não tinha, claro que não tinha. Entendeu? Quer dizer, então, o, o, a, viver... E outra coisa, naquela altura não tinha muito dinheiro. Dava para ir, já tinha, já, já tinha duas lojas aqui, dava para ir, mas não era, não era negócio de folgata. Tá? Então, você viver lá com pouco dinheiro, meio duro e coisa e tal, tá? O é um negócio complicado é ter um aprendizado, não é só o que eu aprendi tá? na, na escola, na universidade, lá que, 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 eu, que, eu, que eu estudei, é mais em ter aquela vivência, aquela coisa fez diferença assim. Tanto que eu acho, o que me fez a pergunta: se tiver chance de estudar fora, é legal. Muito pela vivência. A vivência está. Tá? Você está num outro mundo, num outro, num outro ambiente, outras pessoas, a, outras personalidades, Outra cultura. Outras cabeças. Eu, eu tava agora em julho com, com a minha família, com, com a Geise, com a Rafaela e com, com, com o Miguel. Ah, nós tivemos no Colorado e depois fomos para Nova York. Passamos três dias lá. E fomos visitar a, a NIU, que é a Universidade de Nova York, então, ah, para a Rafa ver o prédio coisa e tal. Que ela já está pensando, com 15 anos, pensando de, de estudar fora. Não. Eu acho legal. Eu acho que vou ter que fazer terapia duas vezes por dia né, para me preparar para a Rafaela morando, morando fora. Longe né? de você. É, mas é tudo bem, entendeu? Eu faço a terapia entendeu? E, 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 e me viro. Entendeu? Mas o, o, uh, então é assim, que o jovem que tiver a oportunidade de, de estar fora é um. É, é... Cara, conhecimento é fundamental. O, o, na vida, eu nunca parei de tentar aprender. Eu fiz a minha vida sempre um aprendizado constante e é fundamental. E hoje estudando um pouco mais sobre longevidade com qualidade, tem teses que dizem que o cara que procura sempre aprender envelhece mais devagar. Interessante. Opa, opa tô nessa. mim. Então é muito importante. Quanto mais conhecimento você tiver, quanto mais informação você tiver, melhor. Você vai fazer alguma coisa diferente? Procure ter o máximo de informação possível sobre aquilo. O máximo. Que é o momento do diagnóstico. Tá? Põe para a cachola fazer a média, né? Aí você vai para a segunda fase, que é de um planejamento. E vai para a terceira fase, que é a ação. Tá? A informação, primeira parte do diagnóstico. O que, que nós estamos falando? Eu acho que vocês não fizeram diagnóstico fazer isso aqui. Isso aqui está tão bem feito que se vocês forem para mim, vocês começaram como eu comecei no supermercado. Não começar, vocês começaram, vocês começaram, vocês se aprenderam, se aprenderam jogando. É, a gente Sim. aprendeu jogando. jogando. Aprenderam jogando. É muito bacana isso, então. Muito bacana. Mas agora, quando forem dar os passos para frente, procura olhar em volta. Procura fazer um pouco de diagnóstico, de informação. Você dá o um passo mais certo. É. Estão, com, estão com tanto sucesso? Às vezes, agora, como a gente tem um, uma responsabilidade maior, não dá para apostar tanto quanto antes. Né? A gente tem que, se for para entrar no projeto, tem que pensar bem. Pensar bem. Com certeza. Mas esse pensar, esse pensar, mais do que pensar, se informa e pensa. Não enfia a cabeça no travesseiro e fica pensando. Se a perspectiva. Se informa o mais possível, tem mais, a maior quantidade possível de informação de tudo que está se passando, e aí depois pensa ou durante o tempo, pensa, né? eu acho, pelo que eu vi, pouco que eu vi de você, eu estou escutando, sério, não vou só ficar fazendo elogio para ah, tá, o homem, pelo pouco que eu vi que me contaram embaixo, vocês têm um queijo de sucesso, é a vontade de escrever isso aqui e levar, levar para o GV, né? é um queijo de sucesso que vocês têm, cuida dele, e cuida de acordo com aquilo que vocês tiverem sentido que está a felicidade, se está a felicidade a crescer, vai crescer, Precisa tomar um pouco de cuidado? Precisa. Mas toda vez que você vai fazer alguma coisa para crescer, você está assumindo algum risco. E com a vida sem risco, cara, não vai. Não é. sai do lugar. Não você vai ter um pouquinho de risco. Sim. Administra esse risco. Né? Dá para administrar. Procura saber o máximo possível. Mapeia os, os cuidados que você tem que tomar, mapeia as dificuldades que você pode encontrar, vai mapeando e vai tocando. Você está aí com, com, com pergunta? Vai, vamos lá. Não, tem mais, tem aqui sim. É, tem inclusive uma propaganda aqui agora, ó. Da You. Tem um vídeo, Jean. Tá com o vídeo aí pra nós? <music> Legal demais, inclusive bacana. a gente tá usando. É, eu... Bacana. Ah, legal, bacana. É, Muito, bacana. Aí. Muito bacana. Bem legal. Tem duas cores. Bem legal. E é um é tênisinho um quentinho de lã. E aí, espera aí, que eles mandaram mais um, um texto aqui. A indústria de calçados esportivos só foca em performance, criando um padrão inalcançável. Assim lançamos, lançamos o YouFit fit Pra quem quer praticar exercício pelo bem-estar, sem pressão sustentável, resistente, confortável e lavável, lavável na máquina. yul.com.br <coughs> se escreve assim ó yu l.com.br cupom flow 90 reais de desconto cada dia aumenta mais é Caralho, né 90 lá, reais de desconto então vai lá então se eu fosse tu entrava lá e já lançava o tenizinho manda, beleza manda ele ver bom vamos para a próxima aí o JPBG 9001 diz aqui: Igor, quantas views o Flow tem por mês em todos os seus canais? São muitas vidas impactadas por conversas extraordinárias, certo? Essas conversas nos fazem rir, refletir e mudar de opinião, amadurecer e até compartilhar. Abílio, ajuda o Flow a conseguir mais um patrocinador. Abraço. <laughs> Foi um de vocês que mandou essa pergunta aí, não? <laughs> O Acriano diz aqui, ó. Abílio, você é um nome importante para o time do São Paulo. Mas a pergunta que a torcida ainda faz é, por que você ainda não investiu uma grana no time? O time não anda bem das pernas, kkk. Mas bora tirar o escorpião do bolso e traz o Lucas de volta, na moral. Nunca te pedi nada. É que eu tinha esquecido disso, cara. Uma dos... Quando a gente anunciou você na agenda, o papo foi esse, mano. Quando que tu vai salvar o São Paulo? A pessoa sabe que tu ama o São Paulo? Eu sei, eu sei. E deixa, deixa eu responder. Como, como é que ele chama? Ele Tem, ele tem o nome? Acreano. Adriano. Adriano. Não. Adelante, Acreano. Eu te... Acreano. Veio do Acre. Acreano. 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 É. Acreano. Acreano. Deixa eu responder. Ali. Aquele cabeçudo. <risos> <risos> Olá. Boa. Deixa, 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 deixa eu, te, eu te, responder. Uh, eu tenho, eu tenho um envolvimento com o São Paulo. Eu ajudei. Ah, elegeu Júlio Casares, que é o presidente atual. Coitado está saindo agora, pegou o Covid. Depois estava tá vacinado duas vacinas para o Covid, teve mal, mas agora tá, já está já voltando. Elegeu Júlio. Agora, ah, eu não pude ir no São Paulo de jeito nenhum. Por quê? Primeiro, porque eu estaria comprando um lugar no São Paulo. Eu não faço isso de jeito nenhum para coisa nenhuma. Segundo, porque eu quero São Paulo um profissional. São Paulo tem que ser uma empresa. São Paulo foi muito bem tocado durante muitos anos, muitos anos, tá? O jornal Juvenal, o presidente que estava lá durante muitos, anos. São Paulo tinha dinheiro para tudo, Contratava, vendia jogador, fazia tudo. Por que, que de repente descambou desse jeito e está sem dinheiro? Tá certo? São Paulo tem que voltar a ser profissional, tá? Eu defendo muito o profissionalismo nas coisas, em empresa, em clube de futebol, em qualquer coisa. E agora, o você tem, tem, já temos legislação para fazer clubes, clube de empresa, tá? Que se faça clube empresa, tá? separa o social, faz o social, com lá os sócios, tudo direitinho e tá? tal, e faz clube empresa. Como é na Europa, pô, tá? eu defendo isso, tá certo? Não há. quando você ficar ali, tá, pô, pô, vamos fazer isso, fazer aquilo. Eu, escuta, admiro, tem empresário que faz isso, tá? Tem empresário Tem no Atlético Mineiro, tem o Palmeiras, tá certo? Não é o caminho que eu escolhi. Eu, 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 eu sempre fui da, da linha que eu, eu não gosto de dar o peixe, eu gosto de dar a vara. O Anzol, dizer onde é que está o rio, vai lá, vai lá e pesca. Eu sempre, foi sempre a linha que eu segui na vida. Então, por isso que eu não faço. Eu tenho ajudado São Paulo, tenho ajudado muito. Ajudei o Júlio, ajudei a turma dele, até, até botando um pouco de grana, tá, para ajudar eles durante a campanha e tá? tal. Ponto. Né? Acabou minha função. Tá? E. A única coisa que eu, gosto, que eu gosto de fazer é escalar o time, entendeu? Dizer, infelizmente. E <laughs> se eles não deixam? Eles não me deixam, eles não deixam, eles não deixam, eles não deixam. Eles não deixam, eles não deixam. Nossa, se você comprasse o time todo, acho que aí eles iam. <laughs> não, mas não é por aí. Não é por aí, porque eu defendo, defendo, eu defendo, eu defendo um, não só São Paulo, mas todos os times que tem um, uma administração profissional e que funciona, e tem, e tem um pernas fortes, e não tem que ficar dependendo de. eles precisam para virar uma, um clube empresa. É só decidir? Não é só decidir, você tem que fazer a Assembleia dos Sócios, Entendi, decidir, tem então, um então, é um clube, Todos, tem que ter uma Assembleia que aprove aquilo que você vai fazer. Hoje nós temos caminhos, temos legislação para fazer isso tá? e, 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 e pode funcionar. E é o e caminho faz, mais, mais saudável para o próprio clube, não é? Mais independente. Claro que é, você vê os, os europeus, que eles têm de dinheiro, então, é. principalmente na Inglaterra, que começaram mais cedo com isso, realmente é um negócio, tanto que... Tem ou, ou, agora uma legislação da FIFA do Fair Play. Né? Por que, que o Messi saiu do Barcelona? Saiu do Barcelona porque o Barcelona não tinha mais condições de segurar o Messi. Pela lei do Fair Play. Não é que não, não podia arrumar dinheiro, até podia, talvez, arrumar. Não tinha mais condição. Tá? Quando foi para o PSG, o PSG quase foi ameaçado de ter que vender o Mbappé tá? que é o. Eu acho tremendo um jogador também. Sim, que acabou não vendo todos já, os treinos. Já foi esse risco? Não, não existe mais esse risco? Não, existe, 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 mas, sei lá, eles não sei o que aconteceu com o PSG, mas conseguiram se acomodar. Tá. Conseguiu acomodar. O Barcelona não acomodou. Agora, são clubes empresas com legislação, tá? com, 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 você, com. Com uma estrutura, realmente. Você vai. Você, você vai no, ou, ou ver ou, ou esses clubes, você vai, vai ao Campo nu, na, na em Barcelona, é um negócio assim, impressionante. Tudo que eles têm lá é. Então, empresa, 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 empresa. E isso tem em qualquer lugar na Europa, mesmo em Portugal. Então, você vai no, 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 no estado do esporte, das coisas que eles têm lá, é um negócio sensacional. Nós temos que nos adaptar e fazer a mesma coisa aqui no Brasil. Esse é o caminho que eu acho. Também acho. Não, né? Menino, vocês estão com sono, já estão dormindo. Sim, quantas <laughs> mensagens tem aí? Tem bastante, calma aí. Você está com pressa, cara? Não, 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 não. eu estou preocupado que vocês, estão com sono. Ah, não, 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 relaxa, tudo bem. Não, não. Pô, a gente está frio demais. É, pô, pressa, eu estou feliz que você está aqui, <laughs> Vamos na lá, vamos lá, vamos lá. O Limas diz aqui, ó. Boa noite, Abílio. Obviamente, sem citar valores, você poderia falar qual foi o investimento com maior retorno financeiro que você já fez? Por quantas vezes multiplicou o capital? E, se possível, cita um investimento que você quebrou a cara. Abraço. Uh, é o seguinte. O... Eu acho que o investimento mais, uh, mais incrível que eu, que eu fiz foi lá atrás, né? uh, bem atrás, quando o, o, o Pão de Açúcar já estava grande, né? e aí tinha uma empresa de, de eletroeletrônicos naquela altura, né? a Eletro Radio que até uma musiquinha bacana, que até o Dingo lembra comigo. Ah, e, e, de repente, eles estavam vendo o nosso crescimento, né? principalmente com lojas grandes. Nós começamos o hipermercado as lojas grandes aqui no Brasil. E eles resolveram entrar nisso, entrar, também fazer hipermercado. O nosso chamava Jumbo, e o símbolo era o elefante. Né? E, e aí eles resolveram fazer, copiar igual, e tal, só copiar copiaram mal feito, o deles, e chamar de baleia, então tinha o Jumbo e tinha a baleia da Eletrocasiobrado. E aí, naquela altura, estamos no governo Gás, no, no tempo ainda dos militares, tá tá... Ah, o negócio andou mal, eles iam quebrar. Mas teve uma empresa que naquela altura era maior que, que o Grupo Pão de Açúcar, tá? Iam quebrar, eles estavam pendurados no BNDES, pendurados no Banco Central, porque eles a financeira, tá? e com o empréstimo dos bancos e tal. Aí o governo me chamou né, para que... Vamos lá, estuda aí de, de incorporar esse negócio. Aí foi uma negociação muito difícil com o governo, muito, muito, muito difícil. Então, quase desistimos no meio, no final acabamos fazendo. Demorou um, um, seis meses para fazer o um, um negócio. Foi um tempo que deu para a gente, Nós nos prepararmos todos, nós mapeamos tudo que tinha nessa empresa, loja por loja, tudo. Quando fizemos o negócio, estávamos com tudo mapeado, fizemos um negócio. Todo mundo achava que nós íamos quebrar naquela altura, pegar um, um, um gigante daquele tamanho que íamos quebrar. Nós estávamos com tudo mapeado. fizemos um negócio sensacional. Poucos meses depois, a gente já estava nadando de braçada. Então, esse foi um negócio sensacional, negócio de incorporação, negócio de de, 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 de consolidação, muito legal, muito bacana. Qual foi o um negócio que, um, errado que, que eu fiz? E aí, eu, eu, eu ensino isso para os meus alunos. O, eu tinha o um sócio franceses do Casino, que eu contei para vocês, que eu tentei uhum. juntar depois com o Carrefour, e em 2005 eu, eu já era o um sócio nosso desde 1999, em 2005 eu fiz um recontrato com eles, ah, que ah, eu, eu, no, em 2012 eu passaria o controle completo para eles. Eu fiz, esse, eu fiz esse, uh, esse acerto, esse contrato. Por que, que eu fiz naquela altura? Que meu pai. Da, uh, porque nessa história toda, o, o Pão de Açúcar nunca foi. Eu só, eu, ficou muito tempo que não era só meu. Ele era do meu pai, dos meus irmãos e meu também. Só depois desse momento, depois que eu voltei do Conselho Monetário Nacional, que quase quebrou, que a empresa ficou muito ruim, só depois disso é que eu fiz um acerto com a minha família e tomei, fiquei, fiquei, fiquei majoritário, tomei conta. E aí crescemos, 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 crescemos muito, e meu pai sempre quis que meus irmãos também se beneficiassem desse crescimento, mas eles tinham saído, que eu comprei o controle, eles tinham saído. E eu, para poder dar uh, esse, uh, essa possibilidade de eles se beneficiar, eu fiz um acerto com, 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 com os franceses, que minha família, meu pai, meus irmãos, estavam numa holding em cima, numa empresa em cima. E quem estava crescendo era a empresa de baixo, a empresa operacional, que estava listada, estava no mercado, com ações do mercado, e crescia, crescia, crescia. Então, eu fiz um acerto com os franceses para jogar essa holding para baixo, dar ações de mercado para a minha família, para que eles pudessem fazer o que quisessem com ela, vender as ações, se beneficiar disso. Então, e nisso aí eu me comprometi a entregar o controle para em 2012. Muito bom. Só que no momento que eu fiz esse contrato em 2005, eu não, não estressei, não levei esse negócio, não tomei todos os cuidados que eu devia tomar com, com, com o contrato. Então, se eu pudesse voltar atrás no tempo, eu faria de novo meus contratos que eu tinha razão para fazer. Só que eu faria bem feito. Quando você vai fazer um contrato, se tiver que brigar, é brigar na hora do contrato, porque ele não faz negócio. Vai cada um para seu lado, qualquer que seja. Agora, se vai contratar, faz bem feito. Prevê tudo o que pode acontecer, para frente. Tudo. Não deixa nada mais ou menos, não deixa nada ao acaso. Foi o erro que eu cometi. Ficaram muitas coisas ao acaso e depois deu a briga que deu com meus sócios. Do casino, e eu acabei saindo. Entendi. Hum. Então, o que, que eu ensino para meus alunos? Contrato, na hora que vai fazer o contrato, vai, vai à loucura, vai no detalhe. No detalhe. E se tiver que brigar, brega, e, briga e não faça o contrato. Mas não faça um contrato mal feito. que Isso pode ser razão de muito insucesso e muito problema para frente. Então, lição empresarial: contrato. Presta atenção. Vai falar, vou, vou, vou comprar uma casa, vou vender um terreno, vou fazer. Olha bem o que está escrito. Não pega o negócio e ah, Isso aqui não deve ser nada. Depois", e assina. Lê. Presta atenção. Não deixa nada ao acaso. Prevê tudo que possa acontecer. E aí segue a vida. Entendido. Pode? O Roger Motti mandou um vídeo aí, Genzão. Não, é... Detonou esse? Detonou Tá. Por quê? Ele falou merda? É aquele cara aleatório. Ah, tá. Ah, caralho. O, ah. o Alê Salvador manda aqui, ó. Salve, salve família. Abílio, você tem que vir ao Flow Esporte Clube para falar de tudo aquilo que o Instituto Península tá fazendo pro esporte brasileiro, combinado? Aliás, um abraço pro Irineu e todo o pessoal do NAR. Beleza. Obrigado. <laughs> Eu vou estar com o Irineu amanhã cedo. Seis e meia, vou estar com ele. Seis vou dar um abraço. Seis e meia da manhã, caralho, vocês são muito bravos. Aí, cara. A gente, a gente começa, talvez, talvez, talvez começa às sete vezes seis e meia. Vamos, mas. Eu, <laughs> não, tem, não tem muita diferença. não está sim um, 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 um abraço, um tá? E Eu acho que a gente está fazendo. Ou, nós, na, na Península, a gente, nós temos um Instituto Península que é da minha família. E a gente se preocupa bastante, né? se preocupa de uma maneira agradável, em, em fazer coisas que sejam boas, não só para nós, para outras pessoas. Então a gente tem o Instituto Península para isso, disso. E nós temos dois pilares do Instituto Península: o educação e o esporte. No esporte, o esporte máximo que nós temos é o NAR, Núcleo de Alto Trainamento, onde está o Loturco, que ele que ele cita aí, que é o pesquisador. É um cientista do esporte. Né? Ele é PhD, de PhD pela Universidade de Sedilha em esporte de auto Tem inúmeros casos publicados internacionalmente. Então, um tremendo estudioso. O que, que nós fazemos no NAR, né? no Núcleo de auto Nós não fazemos atletas. Nós pegamos um atleta, um cara que corre né? ah, ou que corre 100 metros, né? Pegar, vamos pegar os números do Bolt. Quase 100 metros em 10, uh, 10 minutos e, e, e 08. Hum. E fazemos o cara correr em 10 minutos 06. Nós pegamos uma Fabiana Muller hum, que salta 4,90. Fazemos ela saltar 4,92. Hum. Aquele toquinho a mais. Tudo isso, cara, é muito mais difícil você fazer o cara... É muito mais toco. difícil. Daí. É você é dá aquele plus. E o NAR faz isso. Tanto que grande parte dos atletas olímpicos que foram para a Olimpíada passaram pelo NAR. Ah, que da hora isso! Passaram pelo NAR. Né? E, inclusive, eu fiz uma live com, uh, com o Ebert Conceição, que é o nosso atleta que ganhou, que ganhou a medalha de ouro no boxe. Fiz uma live com ele e com a, com a menina, Bia, né? Bia, com a menina também, que também foi medalha de prata. Boa passaram maneira. passaram Passaram pelo NAR, tá certo? Inclusive com o Eberton, eu falei. Eu com a maneira como ele derrubou o cara. Foi um, um, um cruzado de esquerda e ele é destro, então, não é fácil. Então, falei, você entende? É eu ainda pratico o Eu te convido, o dia que você vier aqui em São Paulo, vier no NAR, vamos fazer um round, nós dois. Um só. Você não cansar, a gente faz dois rounds. Assim, você é doido. Você não a gente faz dois <music> Mas, então, o, o, o NAR é isso, entendeu? Quer dizer, é um negócio assim muito legal, muito bacana. O pessoal do Paralímpico treina lá direto, os atletas Paralímpicos Direto, direto. Então, tá? ah, é, tem um puta centro, então, esse NAR? Tipo, é é, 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 é um é centro legal. Entendi. Nós estamos num, num, num imóvel da, da prefeitura que nós remodelamos, recuperamos, que tava estava tudo recuperando. Com vários aí, né? Botamo, não, em Santa Moro. Botamos aquilo lá para valer, tá? e até já reformamos uhum. o, o primeiro contrato já estamos no segundo contrato e enfim está muito legal está bacana nós temos trabalho com, com, com jovens lado da, da, da redondeza então que treinam lá também isso é um outro tipo de trabalho e aí nós estamos não só formando possíveis atletas mas preocupado em tirar as da rua dar alguma coisa a fazer em termos Sim. de atividades físicas então esse é o nar e tem depois no Instituto Península, nós temos uma, uma escola, um, uma, uma universidade, o um Instituto Singularidades, que ele faz capacitação de professores. Não é que ele forma os professores, ele pega professores e dá um plus também. É mais ou menos o NAR na educação. Legal. Então, um. Enfim, são as, nós temos mais coisas dentro do. Temos impulsiona, tem várias coisas que nós, que nós fazemos lá no Instituto, mas esses dois expoentes são, são importantes. E a gente acha que é importante fazer isso que é, é importante fazer isso. Na pandemia agora, quando o negócio começou a piorar, juntamos a minha família e tal, e, e nós vamos fazer alguma coisa. E a primeira coisa que nós fizemos até foi o meu filho mais velho, João Paulo, falou, pai, vamos botar 50 para 50 milhões nesse negócio. Porra! Fizemos um fundo, fizemos um fundo, fizemos um comitê lá dentro para administrar esse fundo, aonde nós podíamos, aplicar melhor o dinheiro, que desse mais retorno mais resultado ajudando os vulneráveis aqueles que precisavam eu tenho tenho foto comigo minha mulher minha filha mais velha minha filha mais nova entregando cesta básica na favela né? enfim minha mulher trabalhou muito nesse negócio né? aliás às vezes minha mulher se esforça muito para estudar muita coisa que que, que possa fazer para ajudar os vulneráveis o que ela, o que ela tem mapeado de fome no Brasil o que que nós para podemos fazer Acabar com a fome no Brasil ou diminuir profundamente. Isso tudo muito, muito, muito. Uma hora qualquer a gente vai tentar fazer alguma coisa mais concreta, levando para o governo. Porque nós somos de políticas públicas isso aqui. Não adianta só Estudo Península, coisa é, parecida. Junta mais eu, com Jorge Paulo Lema, Beto Sicupira, coitado. Sozinho não fazemos isso. Nós somos políticas públicas. É, tem todo mundo se unir, né? Para fazer, fazer. Mas e, e, e a parte do, do, da vara de pescar também tem lá no, no, no Instituto? Não, no, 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 no instituto é um instituto mais. Ele procura mais. Claro, você está capacitando o professor, o professor que vai ensinar os outros. É sempre a ideia de ensinar. É, assim. é total a vara de pescar está ali, né? É se, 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 sempre a vara de pescar. É sempre procurando ensinar os outros. Entendi. Você, não, não, não dá prato pronto. Tá? Sempre ensinar. Isso é o que mais te dá satisfação pessoal hoje em dia? A Península? Cara. Uh... O que dá mais satisfação pessoal para mim é o conjunto todo. Entende? Eu, eu, eu te digo, eu sou. O ah, que eu sou um cara feliz. É aquele Ele falou de não tirar nenhum pedacinho do abílio. Não pode ter um pedacinho, porque já não é, não, você desfaz o pacote. Entende? Mas o, o, eu, eu sou um cara feliz, estou vivendo o melhor momento da minha vida. Entende? Que eu Estou com, com a sabedoria que eu acumulei durante todos esses anos. Estou com um corpo bom. Claro, não faço triatlo, não coro maratona. Não tem... Eu Mas também não. Também... Mas também não faz diferença, pô. Não faz diferença. Inclusive, nós nem recomendamos, para os estudos que nós fazemos, nem recomendamos mais o chamado esporte de endurance, esporte de longa duração. Não, nem recomendamos para a é saúde. É para corpo, não, pro corpo né? Nós nem, nem, nem recomendamos mais. Mas o, o, eu sou feliz com o que eu faço com o meu trabalho. Ficar, ficar com a minha mulher, ficar com meus filhos. Ah, me dá um prazer com os adultos e com os pequenos. Dá um prazer muito grande, dá uma alegria muito grande de fazer tudo isso. Então, por isso que eu quero que eu quero, tanto quanto puder prolongar essa vida, tá? eu quero prolongar. Eu, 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 minha relação com Deus. Eu, eu, eu penso sempre o seguinte, eu posso pedir o que eu quiser para Deus. Primeiro, o que eu pedir tem que ser justo. Segundo, eu tenho que dizer, Deus, eu já fiz a minha parte. Então, eu só peço para ele duas coisas. Protege a minha saúde e a minha família. E aí eu posso dizer: escute, eu estou fazendo a minha parte. Vocês estão vendo que eu estou fazendo a minha parte. Sim. Tá? Eu estou me cuidando. Deus dá uma mãozinha. Tá? Minha família, eu faço o máximo que eu posso para ele, ele também. tá? Todos então, os cuidados, tá? protege. O resto, né? os negócios, tá? deixa que eu vou buscar. Deixa comigo não. e mais, se eu chegasse pra mim assim e dissesse, o que, que eu posso fazer por você? Sabe o que eu diria? Deus, deixa tudo como está, não mexe em nada, tá tão bom, pô, não, nada. não. não desfaz o meu pacote. Deus, não desfaz o meu pacote. Tá? Entendi. Manda mais uma aí. O Andrei Moreno diz aqui: salve, salve família. Quando disse um tempo atrás o Flow ter sua Bitcoin, não sabia que tinha o Fan Token. Deem uma pesquisada para ver se vocês lançam a de vocês. Abílio, como foi continuar a empresa familiar? Teve muita pressão? Qual foi a soft skill que você acha Qual foi a soft skill que você acha mais top para levar para o sucesso do grupo? Para levar o sucesso do grupo. Soft skill. Ah, o é um conhecimento uh, smart, um conhecimento leve, um conhecimento uh, que você pode tirar disso aí. Não é o seguinte, uh, o vou, vou me concentrar na empresa, na empresa familiar que ele falou uhum. aí. Então, porque eu tive, eu tive um, eu, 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 eu durante muito tempo eu tive no, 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 no GPA, no Grupo Açúcar, é uma empresa familiar. Eu acabei de falar aqui que uh, eu não tinha controle. Só fiquei, só fiquei com o controle depois que nós superamos a crise lá, lá atrás. Tu, tu ficou com o controle quanto tempo? Eu, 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 eu adquiri o controle em 1994 e saí do grupo em 2013. Eu fiquei eu fui com o controle com 20 anos, para quase, quase 20 anos. 19 anos. Uhum. Eu com controle. O restante estava com a minha família. Mas fui eu que tirei da crise, coisa e tal. tal. Bom, eu, eu tive uma experiência muito dura. Do meu lado uma empresa familiar muito dura uh, meu pai uh, uh, meus pais meu pai e minha mãe eles eram pessoas assim família completamente família tá? então que, o que que eles queriam eles queriam ser para os filhos tudo juntinho o, o normal na casa dos meus pais uh, uh, ela que a gente devia jantar lá todas as terças-feiras né? e de preferência sábado e domingo também. A casa deles era o centro de tudo aquilo. Eles levaram isso para a empresa, para a empresa depois. A empresa estava só comigo e o meu pai. Quando eu, eu, tenho, eu tinha sete anos de diferença com o meu segundo irmão. Quando meus irmãos foram chegando, foram tendo, tendo mais idade, ele foi colocando todos dentro da empresa foi dividindo a empresa em pedaços e dando uma parte para cada um, não dividindo, mas dividindo o comando. Isso me deu uma experiência familiar horrível. Você misturar empresa com família, família com empresa, é a melhor maneira de você destruir os dois. Isso é o que eu aprendi. Tanto que o tema, dos temas mais, assim que as, Os meus alunos mais discutem comigo hoje em empresa familiar. Para mim é um negócio assim, dogmático. Não mistura empresa com família, ou nem família empresa, com empresa. Ou é empresa ou é família. Mas não mistura os dois. Tá? Ah, mas eu me dou muito bem, tenho que dizer com meu pai, com meus irmãos, tá, minha empresa está indo bem. Então organiza a empresa como se ela fosse uma empresa pública. Faz regras muito claras do que você pode fazer, quando são poucos na família, um pai e um filho, muitas vezes o negócio está certo, vai funcionando. Quando você começa, pai, filho, irmãos, tio, primo e coisa e tal, a chance do negócio arrebentar é enorme. E você que tem que fazer, tem que ter aquilo que se chama governança muito bem organizada para você poder administrar essa empresa. Nós aqui no Brasil nós temos temos gente já fazendo isso, e bem. O, o grupo Motorantim, da família Moraes, tem Moraes nenhum em, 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 em cargo de direção. Está tudo em conselho, coisa e tal a empresa cresce, vai bem com os profissionais, tá. eles dirigem a empresa, empresa é só deles, né? mas eles ficam no conselho, a empresa tocada para os profissionais. E existem vários outros exemplos no mundo então, de empresas de família bem tocadas. Aonde tem regras muito claras do que a família pode fazer e o que não pode fazer. Tem o Walmart, né? Walmart é o Walmart é uma empresa, que, da, da, da família Wal, do Walton, nos Estados Unidos. É uma empresa tocada só por profissionais. É? O, o Sam, que é o, a, o criador, morreu já em 90 e qualquer coisa, não faz tempo. Os filhos dele fazem parte das pessoas mais ricas do mundo, do, mundo, do Walton. É? Uh, não tem ninguém como executivo tudo em conselho ninguém como executivo há muito tempo há muito tempo tudo tocado para executivo não tem não não, não, não tem jeito você tem você tem algumas empresas com, onde tem família trabalhando mas aquilo é como se fosse uma empresa uma, uma empresa pública uma empresa uh, um corporation você pega uma empresa que vocês conhecem que tem loja aqui a CIA CA é uma empresa dirigida por família. Só que eles têm regras como se fosse um corporation uma empresa pública. Quem pode fazer isso, quem pode fazer aquilo coisa e tal. Como se fosse uma empresa. Entendi. Sem dono. Você tá? nunca pensou, então, de passar o Pô de açúcar para os seus filhos? Bom, eu já não estou no pôr é, muito mas tempo. Na época, tá. o, meus filhos, há muito tempo, só estão no conselho meus filhos adultos só estou no conselho e eu, eu felizmente já já organizei eu procuro pensar bom você pensar que a gente é eterno né mas de repente dá alguma zebra tá? então eu tenho tudo muito organizado protocolo de família tudo direitinho como é que são as coisas para qualquer eventualidade está certo entendi e, tá, e nenhum deles uh, trabalha dentro a, dentro de qualquer empresa da península ninguém. Nem meus netos. Nós temos um, um, um trabalho que nós fazemos na Península, no Instituto Península, da... o DFG, Desenvolvimento das Futuras Gerações. Onde nós trabalhamos muito os meus netos. Nós ou, ou, encaminhamos eles para universidades lá fora, encaminhamos eles para certas coisas, sempre no sentido de estudo, sempre no sentido de dar a vara e dar o peixe para estudar. Já tem alguns netos meus, já nos Estados Unidos, já se formaram nos Estados Unidos, ou tá? estão se formando, né? e fazemos isso. Fazemos um trabalho com eles, eles aprenderem muita coisa né? dentro desse, de, desse, uh, desse DFG que nós temos, para eles a né? trabalhar conosco. Entendi. Eu gosto dessa visão aí de não misturar. O reinaldo Diz aqui... Salve, Flow! Desde criança eu sempre quis ser empresário. Meu pai começou como catador de papelão e aos 37 anos era dono de duas empresas. Infelizmente, ele não pôde ver o filho empreendedor. Ele segue como minha inspiração e o Abílio é minha referência como empresário. Obrigado. Legal, ah, né? Legal. O Luiz Oliveira diz aqui... Salve, família! Abílio... Numa companhia, as decisões são tomadas para a geração de valor para o todo. Falando de país, devemos ter o mesmo, o que não acontece. O que pensa sobre termos de lei que obrigue todo e qualquer servidor público, principalmente político, a fazer uso dos serviços públicos? Tem mais? É, aquela história, né? Se todo político fosse obrigado ao SUS, é o SUS seria o melhor programa estatal existente. Como é que é? Aquela, aquela máxima, se a gente obrigasse os presidentes ao SUS, o SUS seria muito pica. Sim. Porque eles não, né? Correr o risco de ser morrer porque está na fila. Ah. Será que algo nesse sentido aí ter, teria uma... O, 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 cara, a gente, a gente também se mete um pouquinho nessa seara, Antônio. Ah, a gente financia o Renova financia, somos um dos financiadores do Renova, Renova Brasil. Esse é o grupo da Tabata, não? É. Ah, pode crer. É, isso aí, isso aí. É, isso aí que a gente está ah, capacitando mais os políticos, né? para que eles, jovens políticos, que tem muito muito jovem, talentoso, que não quer ir para a política, cara. Até porque a política não dá muito dinheiro. O cara tem que ter um propósito maior para poder ir para a política. Ou já é. ser rico antes, né? Já ter a vida feita e falar, ah, agora eu vou dar um pouco para a sociedade. Também, também. Ah. Mas, é que mas o, jovem, o não jo... é jovem, né? O jo... é, eu não sei se político devia ser jovem, né? Quer dizer, a, eu não sei, é que tipo político é tipo, eu, a visão do político é que são os anciões da sociedade, os caras que têm sabedoria pra, porra, coordenar como as coisas são feitas. Você pegar um jovem pra política, eu entendo que ele traz novas ideias e é legal, mas não sei se ele é o avatar da do cara perfeito pra estar numa posição de poder, entendeu? Cara, ah, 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 eu, eu acho que você, você então, o ideal é você entrar na política, entrar mais jovem, fazer carreira na política, né? Então você tem que, tem que dar condição. O jovem tem que ter um propósito para entrar na política. Tem que ter um propósito, tem que ter uma cabeça. Eu quero fazer coisas pelo meu país. Independente se ele tem muito recurso. É difícil o jovem. Mesmo os pais que têm que tem bastante recurso, uh, não, não, quer muito, não quer ver seu filho na política. É difícil pegar. É, eu, é verdade. Eu, eu, eu não... A política é um jogo muito ingrato. Porque você começa a jogar o jogo da política, a sociedade do mal... Abre as armas contra você no nível máximo, não, tá ligado? Claro, Tudo claro, é permitido. Claro, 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 você tem razão. O Tanto que veja o seguinte: tem políticos que ah, que eu conheço e que eu os agradeço por estar trabalhando pela gente. Claro, não sou somos todos, não, mas tem alguns que eu conheço que merecem dizer: obrigado por estar trabalhando pela gente. Então, ah, e que estão fazendo coisa importante. Né? Só que a classe política, quer dizer, ainda aqui no Brasil, não é assim, não, não é bem vista, está certo? Não. Tá? Então, o jovem não quer saber, os pais dos jovens também não querem saber. Tá? Então, a gente está procurando fazer um trabalho lá no, no Renova, tá? com o Edu que é o líder desse negócio, a, de capacitar mais gente, capacitar mais jovens, tá? para que eles assumam um cargos políticos e você tenha uma classe política até melhor. É outra coisa também que a gente procura fazer, e tem alguns movimentos aí no sentido de. Dá um pouco mais de. De, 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 assim, de ter um pouco mais de contato com os políticos, assim, ajudá-los um pouco mais no sentido que, que, que eles possam estar tá com uma cabeça melhor, estar tá mais entrosados com a sociedade, não viverem aqui no pequeno mundo deles que eles vivem lá em Brasília. Pô. Brasília é máquina de moer carne. Pô. É. é um negócio incrível. Tá certo? Você entra lá purinho, sai com destruído. Eu, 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 eu vivi 10 eu é. anos lá, muito lá, então já falei isso para vocês. Tá? Eu vi um amigo meu, que foi ministro da fazendo o Luiz Carlos Bressa Pereira. Coisa, entrou lá, caiu lá de paraquedas. Então não sabia nem onde é que era a porta do banheiro. Coisa, eu estava lá, ajudei bastante. Coisa, eu, é, é incrível. Dizer, eu não gosto de passar, nem deviam passar por cima do Brasil. Agora tem gente que gosta, agora vive num mundo ali completamente entre eles. Tá certo? você puder inserir mais essa gente na sociedade ter mais contato, contato com vocês, inclusive. Tá? Vim aqui, cada dia trazer um aqui, tá né? Debater com você, tá? Você vai trozando mais na sociedade. Isso que, isso que são coisas, que trabalho que a gente tá procurando fazer de várias formas, tá certo? É fácil, não é fácil. Sabe? Mas só que a gente pode fazer. E não desistir nunca. Não desistir nunca. É, desistir seria entregar tudo pros caras. É. Gente, vocês vão me deixar eu, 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 eu para minha casa e minha filha. Eu, é a última, que... é a última. O Aquiles diz aqui: Ó Igor, já que o Abílio já foi dono das casas Bahia, pede para ele deixar a gente fazer NFT do Baianinho. E já que o Abílio tá na vibe de ajudar, fala para ele sobre as NFTs para beneficiar o Pantanal. É que vai rolar aí agora um, um leilão de NFTs, porque esse ano passado teve de arte mesmo física. Hum. Para ajudar o Pantanal, levantaram por volta de 2 milhões de reais. Hum. E esse ano vai ser um arte digital. NFT. Esses NFTs aí é. da vida. É. Hum. Essas paradas aí que tu falou que tu não... Tu que deixa tu os... tem uma equipe os... especializada cuidando disso. Olha, o... a gente a está gente em muitas coisas como essa. Sabe? Eu tá com... Quem cuida mais disso é a minha filha mais velha, Ana. Então nós estamos em muitas coisas como essa. Tá? E certamente essas questões ambientais nos nos movem muito. E nós achamos que isso é uma coisa importante. importante. Nós temos que fazer mais coisas. Não só o Pantanal. É o Pantanal, é a Amazônia. Tá? Nós temos que resolver uma série de questões sobre isso. Temos que nos inserir mais no mundo. Tá? Sem dúvida nenhuma. Tá? E pode ser para ele que, certamente, de algum jeito ou do outro, a gente, tá, a gente vai estar tá nessa também. Legal, não. legal. Abílio, muito obrigado por vir. Muito obrigado por trocar essa ideia. Ela está falando que você tem um presente ah, eu, peraí, o puto, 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 cara, imagina só. Peraí, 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 Porra, eu adoro ah, presente. Ah, sim, cara. adoro presente também. Peraí, peraí, peraí. Opa, oh, ainda bem que você, ainda bem que você, você me ajudou. Peraí um Aqui. Essa aqui... Essa aqui é do Monarca. Opa, valeu. E essa é minha. E essa aqui é do... Muito obrigado, cara. Obrigado. eu dizer, o, o que tem aí... Porque tem aí, são livros, tá? Que eu, eu, eu vou querer assinar um para um. um, um Ô, eu um quero. Controle, que isso não vou fazer agora, tá? ou, Depois a gente de sair do ar, eu vou, eu vou assinar. Ou, ou, vou fazer uma dedicatória rapidinho. Legal. na hora. E tem uma camiseta aí também para você. Pô, muito obrigado, cara. Essa camisa do Monarca. Tá está Ah, caralho, aí, cara. olha lá. É, a minha está escrita escuta, também. É. E é do time Abílio. tá? É para vocês pensarem um pouco no Abílio. tá? Pensarem um pouco no Abílio. <laughs> tá? E fazerem alguma coisa da atividade. Não precisa fazer agora, mas tem que pensar um pouco nisso. Vou fazer, prometo. Eu vou... Escuta, vocês têm que se gostar. Estou deixando o microfone lá. Vocês têm que se gostar, tá? E fazer um pouco mais por vocês, por vocês mesmos. Se fizerem isso, escuta. Eu vou te dizer uma coisa, não só ficar fazendo elogio para já mas eu gostei de vocês, entendeu? O que vocês estão fazendo aqui é do cacete, é impressionante. Eu estou impressionado. Como empresário, eu estou impressionado. Fiquei impressionado Ai. quando eu entrei lá embaixo, fiquei impressionado. E agora, <laughs> começando com vocês, mais ainda. Então, até então, a camiseta, tá, para vocês, pense nisso. Lembra do Abílio, tá certo? Esse cara falou para a gente gostar da gente. Eu vou Lembra lembrar do isso. Abílio. Tá bom? Deixa Demorou. Tudo. Cara, muito obrigado mais uma vez por vir Foi aqui. Fora o papo. Foi porra, muitas aulas hoje e é isso, cara. Vou deixar você ir embora ver tua filha. Obrigado. Abração pra vocês. Valeu. Ou oh, você que assistiu a gente e ficou com a gente até agora, obrigado pela moral. Um beijo e até amanhã. Tchau.